Good Afternoon Europe e dessa vez é só Good Afternoon Europe <laughs> está começando o 36º Eurobafos nós estamos vivas dizem e estamos aqui de 57 anos sem gravar depois de 57 anos sem gravar estamos aqui gravando ao vivo sem transmissão tudo mudou nesse ano tudo ficou mais difícil mas voltamos aqui com uma ocasião especial em que eu tenho Beck Daniel, do meu lado, fisicamente, vocês não estão vendo, mas eu estou tocando a cara dele. <laughs> Fábio está vendo, no caso. É. Posso comprovar? Por, por favor, dê o seu testemunho. <laughs> está está, uh, está tocado muito efetivamente, está na fronteira constalo. <laughs> tá está, uh, está um, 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 um pelinho assim de uma violência doméstica. Por causa um em casa em casa. Exato. Então, ah, é isso essa... eu acho do outro lado do mundo. É, é, é coitada, ela, ela atravessou a meio mundo para levar tapa na cara. Isso. Parabéns. É o que acontece em Portugal. Toda a gente acaba por ser agredida de uma forma ou de outra, sobretudo <laughs> <laughs> psicologicamente. Ai, too real. <laughs> Enfim, eu sou o Cairo Braga e falo pela primeira vez da minha casa nova em Oeiras, em Portugal. Eu sou Daniel Peck e nós falamos de Oeiras ou Linda Velha? Linda Velha é dentro de Oeiras. Oeiras é a cidade, de Linda Velha é a freguesia. Ah, ok. Então eu falo de Oeiras. Pronto. <laughs> Portugal. Portugal. Europa. Mundo. Sistema Claro. <laughs> uh... <Isso. risos> <laughs> e daqui Fábio Barbosa, ao vivo de Orgadato, do Ligustade, na Alemanha, centro da Europa também. Exatamente. E hoje nós temos muitas, muitas coisas para falar e a primeira coisa que a gente vai falar é da grande bomba que se abateu sobre o Jet Set Eurovisivo, Sim. que são as mudanças de regras para o Eurovision Song Contest deste ano. Qual é a primeira que a gente vai falar? Porque assim, ok, uh, não foram tantas. Não. O problema é o impacto delas. Não. É. São mais de uma Foi mais de uma Pode Sim. abrir a conta oficial do Eurovision Que tem um post com todas E é mais de uma Fábio, qual, por qual a gente vai começar? Eu acho que podemos começar uh, Pelas semifinais O facto da votação, a partir de agora Deste ano, ser inteiramente uh, Contribuída pelo televoto Nas semifinais Na final, uhum. mantemos o júri e o televoto A 50% cada mas as semifinais, eh, o público tem a decisão inteiramente nas suas mãos e as pessoas perderam a cabeça. Eu começo por dizer que já previa algo do género há algum tempo, mas este ano a situação foi acelerada pela fraude intensa do ano passado, com seis países organizarem o voto entre si no júri. Ah, então, pronto. O Martim Osserdal foi lá e. Disciplina! Disciplina! O que é que acham vocês desta situação toda? Eu, eu, hum. eu, eu, eu vou ser sincero considerando a motivação é, que você acabou de escrever né? eu achei uma, uma boa atitude é, mas full disclosure eu estou, eu estou encarando essas mudanças como como todas as mudanças de regra do DoraVision, de que elas literalmente podem durar só um ano e ano que vem elas podem ser revertidas, alteradas de qualquer outra forma Hum. porque eles têm essa liberdade, não tem nenhuma é, nenhuma diretriz na EBU dizendo que, ai ah, quando muda-se uma regra, ela tem que Sim. ficar em efeito no mínimo. Isso não existe, gente. É, Sim. Então esse assim, esse grupo de é lá. Exato, exatamente. São eles que tomam as decisões. Então vai ser um experimento. Uhum. Se eles acharem que correu mal, ano que vem eles fazem outra mudança. Então assim, já Começo dizendo que eu encaro essas coisas todas assim com leveza, por causa desse ponto de vista, certo? Uhum. Agora, considerando, novamente, considerando a motivação, eu acho uma coisa positiva e eu acho que vai dar uma. Eu acho que vai dar uma mudança de dinâmica interessante, porque, afinal de contas, é, o, júri vai ter que, o júri vai ter que lidar com o, uh, as consequências da decisão do televoto. E isso me agrada, porque fica. Porque no final, no, uh, na dinâmica do processo todo, semifinais e finais, significa que o peso maior é do televoto. Uhum. O júri está ali para ser um poder moderador na final. Sim. <laughs> é, mas é. o poder executivo já foi, já foi feito nas semifinais <laughs> pelo televoto. Uhum. É, então isso me agrada Porque eu sou bem dessas Vi de minhas opiniões sobre o Benidorm Fest Mas vamos falar hoje ainda é, uhum. No ano passado é, Daniel Beck Então Uma coisa interessante que inclusive foi dita Pelo acho que pelo próprio Martin mesmo É que uh, Os resultados Bom, a primeira coisa que a fandom fez Quando os foram anunciadas as novas regras, era tentar olhar retroativamente o que, que teria acontecido nos anos anteriores em termos uhum. de qualificadas. E descobriu-se que não haveria tantas diferenças. Que haveriam por semifinal de uma a duas músicas, com exceção uhum. de dois, talvez, acho 2017, que uma das semis teriam três músicas diferentes. Mas não mais uhum. que três. Então, então acho que o... Uma das coisas eu acho que, tipo, nós não vamos ter mudanças em quem vai ganhar o Eurovision por conta de o um vencedor não ter qualificado. Isso não vai acontecer. Uhum. Um... E talvez a única coisa que acontece, porque isso, esse era as regras no, por, não sei exatamente qual período, mas durante o um certo período dos anos 2000 também era puramente televoto acho que tanto a uhum. semifinal quanto a final também e, acho que até 2008 inclusive é salvo erro acho que e já acho foi dois, 2009 que eles começaram a, com uma uhum. uma canção ser do júri os votos do júri a, a qualificar mas um, e aí acho que uma das críticas que eu ouço da fandom é por conta por ser puramente televoto nessa época ficou uma coisa muito homogênea no sentido de na época o Schlager e os Bops e não havia nada além disso. Um, talvez o grande risco seja que tenhamos o mesmo problema, talvez, mas, por outro lado, são, é uma, agora é uma época completamente diferente. Então, um, Enfim, tocou a cara, vamos ver o que acontece. Acho que é isso. Uhum. E, e a outra coisa que vale a pena falar é que ainda terão júris nas semifinais, mas eles serão utilizados como. Uh, backup caso uhum. haja problemas no Televoto eu eu, a primeira coisa que eu pensei foi se o, essa nova regra foi feita para mitigar o problema que teve no ano passado se ele não existe a possibilidade dos países envolvidos tipo uh, tentarem algo do tipo ah, o nosso Televoto não funcionou então nós vamos enviar o nosso juiz <laughs> Pois, não mas... sei, mas aí o televoto é, é vigiado pelo EBU diretamente, também. Ao, ah, ao é, se tem okay. uma entidade que, yeah. okay. é, diga-me, acho que eu, é, controla isso tudo, então Or okay. the game Então, okay, não teremos, por exemplo, o Azerbaijão, tipo, colocando toda a sua rede telefônica fora do ar, de propósito. <laughs> não podem apenas comprar assim cards em vários países da Europa a ver se a coisa funciona é algo que já foram acusados anteriormente não estou a acusar sequer estou a repetir sim exato é... mas enfim gente eu tenho que dizer uma coisa que vocês estavam falando e me caiu a a ficha vamos dizer assim é... o pessoal foi especular né assim que mudaram as regras Uhum. Para recalcular anos anteriores de acordo com a questão da e tal. Mas o engraçado é que o, o contrário não vai poder ser feito. E eu acho isso uhum. uma coisa positiva. Tipo, eles não vão poder especular. Ah, vamos provar para vocês que essa decisão da EBU foi má. Vamos dizer, então, como teria sido a SEMIS de 2023 com o júri. Não, não dá pra fazer isso. Exato. Então isso me agrada muito. A menos que haja acesso aos votos de júri utilizados como backup, de algum jeito. Mas aí, não sei se. Isso que é... votos de júri de backup? De onde eu acabei de falar. Nas semifinais ainda vão haver júris. Ah, ok. Desculpa, eu perdi essa parte. Sorry, sorry. Como backup, tá bem. caso o televoto tenha problemas. E uhum. é, é por bem. isso que eu comentei que talvez o Azerbaijão decida desligar a sua rede telefônica para que ele consiga <laughs> ainda usar o júri. É, mas eu não acho que, salvo necessidade, a EBU divulga, divulgará é. isso. É. Então, assim, uhum. eu, eu ainda acredito na minha teoria. E por que, que isso me deixa feliz? Porque tira um recurso de fandom doido. Que gosta uhum. de fazer escândalo por literalmente qualquer coisa. Ah, mas... Porque eu, eu estou farta. Não, mas um <laughs> escândalo... Mas assim... Estou farta. analisar os... os... Como é que traduz counterfactual? Contrafatuais. Sim, os contrafatores, as contraindicações, os contraargumentos. Não, não. O, o counterfactual, que é tipo, o que teria sido ser? Hum. Eu os estou procurando os a palavra. -se. É, as... alternativos, hipóteses. Isso, é? isso. Analisar isso não vejo é problema. O problema é, o, é, é, é a reação devido aos cenários alternativos. Sim, mas é, é que tá. Por exemplo, o, quando o pessoal começou a fazer o refatoramento dos anos anteriores, como o refatoramento dos anos anteriores mostrou que, na verdade, a mudança não teria sido radical, uhum. o pessoal que estava esperneando por causa da mudança ignorou uhum. o pessoal que fez essa coleta de dados. Sim. A questão é que a gente sabe que, se fosse o contrário, se a coleta de dados tivesse mostrado que não as mudanças seriam radicais, pode ter certeza que iam ter posts, no, stories no Instagram de pessoas falando. Olha aí, BU, tá aqui porque a decisão de vocês é errada. E um PowerPoint. Não, não há como agradar. As pessoas vão sempre. É, há pessoas que não se convencem que quem ganhou o ano passado ganhou. Há pessoas que acham que o segundo lugar é que foi o vencedor, as pessoas que acham que o terceiro lugar é que foi o vencedor. Mesmo com os números, né? Cá fora, portanto, não é como agradar. E cannot win. É. Mas justamente porque não podemos agradar a fandom de qualquer jeito, porque mesmo se você não fizer nada, eles ainda vão espernear. Então que pelo menos é. se passa. Pra, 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 a, a minoria que se diverte com isso e não leva tão a sério pelo menos tem essa faceta é. de entendimento já que o resto vai reclamar seja qual for o cenário é e a extrapolação <laughs> dessa situação toda é os negacionistas das eleições dos Estados Unidos e no Brasil hum. <laughs> essa é a extrapolação da situação é. É. Mas, gente, vocês falaram Mais que pronto. existem outras mudanças de regra? Você não lembra? Ok, tudo bem. A, a outra mudança de regra, que essa sim. Eu, eu, Fábio, me corrija se eu estiver errado, mas a impressão que eu tive naquele dia que eles postaram no hum. Instagram, no post, nos comentários do post e no, no Twitter, hum. eu achei que o escândalo foi maior por causa dessa e não por causa do, do televoto. Que é agora nós teremos. Uh, a exemplo do que as OGAIS fazem há muitos anos teremos o voto Rest of the World uhum. no, a partir é, de 2023 é uma mudança fundamental no formato eu acho que é, é quase comparável à mudança de, de, da produção para o sistema de 12 pontos porque é uma mudança fundamental no que é o conceito, não? é um concurso de música europeia para europeus, mas agora o resto do mundo também tem a opinião e pode votar então, é uma mudança acho, mais significativa nesse sentido juri não tele televoto, não televoto, já, já experimentámos muitas vezes com isso. Sim. Já, já fazemos muitas experiências nesse sentido. Mas o resto do mundo poder finalmente votar é uma mudança interessante. Também não deverá ter um grande impacto, e acho que as pessoas também se devem ter percebido, porque os opositores calaram pois. <laughs> a propósito dessa, da realidade da coisa, que é, é, é o mundo inteiro conta como um país, né? Exato. Então não vai mudar, é só mais um, um sete de 12 pontos que muda. É. Portanto, não, não, não vai alterar significativamente o formato nem os resultados, apenas dá para medir como barómetro uma série de coisas. Dá para a é o perceber em que mercados é que pode penetrar ainda mais com o formato, passa a expressão, que continentes são mais interessados, será que realmente há espaço para levar o formato para outros países? Quem é que está a ver, afinal, com interesse, interesse suficiente para gastar dinheiro, é outro fator importante. E também, já que a Eurovisão agora garantidamente e assumidamente está com o interesse de criar êxitos todos os anos no mercado da música real, então ver como é que o resto do mundo está a reagir a certas canções, que mesmo que não ganhem, provavelmente vão ter vão ser recebidas fora da Europa de outra forma, é, uma, é um indicador interessante, a vários sentidos. E acho que é uma mudança bem-vinda. Há muitas pessoas que se opuseram, eu estou a favor. Tipo, qual é o problema? Ah, faz assim. em todo lado, agora votem, né? É, eu tinha esquecido dessa. É verdade, <laughs> agora que você falou, eu <laughs> é, é... Sabe por que eu pensei? Hã? Vai ser interessante se, por exemplo, 90% desses votos vierem todos do Cazaquistão. <laughs> é um e sinal aí, que tem que ser convidado, se calhar. É, <laughs> Cazaquistão é. fazendo uma campanha nacional. É, então... Todo mundo tem que votar. Todo mundo ganhando dinheiro pra votar, como o resto do mundo. É aquela coisa, né? Eles têm um, eles têm um grande histórico no Jéssica. Não, é... porque eu, é, é, pra, é pra colocar mais pressão ainda pra serem convidados. Sim, pra serem convidados, eu concordo. Mas... É, é assim: obviamente que é uma mudança que eu vejo como positiva. E eu vi, po eu vi poucas pessoas, mas elas estavam lá e isso me deixou feliz. É, que comentaram tanto no Twitter quanto no. No post, que eles acham, inclusive, que essa mudança, na verdade, ela vem se construindo já há um tempo. E que ela hum. talvez tivesse. Uh, por exemplo, as pessoas não, não deveriam estar surpresas. Hum. Essa é, esse era é o ponto. As pessoas não deveriam estar surpresas com essa mudança. Porque Sim. essa mudança já está, tipo, anunciada, pelo menos nos últimos 10 anos que o pessoal considera que foi tipo assim, a grande expansão do fandom por causa da internet, porque mm. começou a ser possível assistir ao vivo pelo YouTube oficial da do Eurovision no mm. no resto do mundo onde não há as broadcasters. Então assim, tudo isso é, é como o Fábio falou, são passos numa expansão. Só que assim, eles são passos que a essa altura já estão largos. Né? Uhum. Eles já estão bem largos e aí chegamos no ponto em que não é só uma questão do acesso ao concurso que está expandido. O próprio concurso, enfim, né? o que a gente comentou lá no ano passado, Martin Osterdahl quer transformar o Eurovision numa grande franquia televisiva. Exato. É, e está conseguindo, teremos uh, o Eurovision Canadá esse ano, supostamente. É, uhum. teremos sim o segundo American Song Contest com é. várias mudanças de, foi de formato foi confirmado, porque até onde eu saiba estava no ar e não queriam e, ah, esqueci o nome da broadcaster mas, ah. então, eu, eu fiquei NBC. Com, é. NBC. É, NBC, eu fiquei com o entendimento que teria, porque quando eles anunciaram o Canadense eles citaram a segunda edição do ASC tá. no, certo, no mas tipo, ainda há dias qualquer coisa no blogs em que falaram com com o Bjorkman Sim. A uhum. é, propósito coisas está um bocado no ar, como diz o Beck, por isso também não sei. Mas... Olha, então, eu, então, não acho, eu, então acho que as coisas mudaram então, ou aquele release era um release um pouquinho. Foi o. <risos> empurrado. Ou <laughs> <laughs> release empurradinho, assim. Não, é. Parece que houve baixa audiência. Ah, mas isso eu não tenho a menor dúvida. E, e tipo, foi baixa o suficiente para reconsiderarem? Apesar do resultado ter sido muito bom. Tipo, literalmente a melhor proposta desde o começo ganhou. Sim. mas acho que Sim. havia também mas... um interesse que as outras músicas fossem fazer sucesso e, e a única música que entrou e tipo nas paradas assim e, for, e por um tempinho só foi a da Alexa e, e tinha uma outra também. Então foram várias é. coisas que eles acham. Eu acho que pelo que eu li na entrevista, eu acho que eles tinham talvez. talvez tinham muita ambição. Ah, isso aqui vai ter um sucesso de audiência não. e todos os músicos aqui vão disparar, suas carreiras estarão não. Tipo, prontas isso. a partir disso. E, tipo, isso não acontece é. só com um ano de uma edição não. de programa novo. Isso não. é um, uma, um projeto a longo prazo. E assim, <laughs> o problema. Mais? É, Desculpa, A culpa disso é da NBC. Hum, porque. Eu fiquei, eu fiquei chocado como uma emissora de televisão que tá importando um formato tried and true transforma ele num programa de TV chato. Mm -hmm. Esse é o problema. Não. Yeah. Porque assim, eu entendo a necessidade de várias fases eliminatórias, porque eles queriam fazer 50, 50 estados e territórios. Essa parte, ok, acho super legal. Agora, vídeos de apresentação de artistas. Que tem a mesma duração da canção e alguns foram hum. mais longos. Isso não dá, gente. Isso é muito chato. Óbvio que as pessoas não assistiram. Depois do primeiro, as pessoas ficaram cansadas. Eu fiquei cansada depois da primeira semifinal da primeira quarta de final, aliás. Depois eu só assisti as apresentações. Porque não, não dá. Não dá para passar três horas num evento que não é a final do concurso. <laughs> tipo, são vários episódios de três horas que você tem não. que atravessar. É complicado. Não. Fora que era uma, um postcard de apresentação de cinco minutos, uma canção de três minutos e meio, porque o American Song Contest não... Outro, outro problema, eles não têm a regra dos três minutos. Uhum. É, intervalo comercial. Uhum. Volta. Postcard de canção, intervalo comercial. Volta. Postcard de canção... Há limitações com o, próprio, com o próprio mercado televisivo, a forma como eles, enfim, trouxeram qualquer tipo de formato televisivo ao ponto de ser uh, unwatchable, não é? Não, não dá demasiados intervalos e depois, indo por cima, é a primeira vez, acho eu, em pelo menos em décadas, que há um formato de, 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 de competição musical nos Estados Unidos na TV em que o foco são canções originais, não é? Exatamente. Não só jogar a voz, nem o talento de interpretação. Mas é, é a paciência e a, a abertura para ouvir canções que nunca ouviste antes. E supondo que não há mais lá nenhum nas televisões onde há essa abertura de forma regular é um trabalho de maratona, não é um sprint. Exatamente, <laughs> ah, é assim. exatamente. Não. E eu realmente. E assim, eu, eu falo da culpa porque eles tomaram decisões erradas de formato não do concurso, do programa, hum. da, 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 do, da parte televisiva da coisa. E, e, e isso que o Fábio falou para mim é essencial. Eles estão. Os Estados Unidos estão. Nos últimos 25 anos, acostumados a concursos de talentos de cantores. Uhum. Em surplus. Tipo, não é um ou dois, é 500 mil. E é. essa coisa da canção original é um ponto importante, porque as pessoas estão. Porque, assim, nos concursos, tipo The Voice, American Idol, teve muita gente que levou a canção original. Só que, assim, uhum. eles eram assim. Ó. Oh, essa pessoa trouxe uma canção original. Então era sempre um elemento especial. Porque as pessoas estavam acostumadas a. Uau, eu vou descobrir esse grande cantor novo que estava escondido no interior dos Estados Unidos e ele vai cantar uma versão definitiva de um grande sucesso. Essa uhum. é a mentalidade desses concursos. Agora, as pessoas estão sendo apresentadas num concurso em que a canção original é o foco e ela vem sustentada por uma performance pensada para aquilo, que é outra coisa que eles não estão acostumados. Será, será que é por isso que eles é por isso que eles têm que ficar importando compositor da Suécia o tempo todo? Eles não têm uma cultura de. Não, composição. não, não, isso, isso, isso tem a ver com, com questões de mercado. E há quem diga questões racistas também. Mas isso é tema para um. Para outro, não, não é para outro Eurobafos, é para outro podcast. Compositores têm imensos, a questão é que depois o país está dividido em vários mundos musicais, não é? Porque todo o universo de hip hop, etc., não é que aparece a televisão mainstream, não é? Exato. E no entanto é enorme, não é? <laughs> é a mesma coisa que acontece na Europa, de resto, não é? É, e pronto. E o que aconteceu foi que o mercado fonográfico sueco viu uma oportunidade hum. e, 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 e aproveitou-se dessa oportunidade de dominar o mercado norte-americano e eles estão, estão, yeah. continuam viu não acabou não continuam continuam firmes e, e fortes Mas, enfim, enfim voltando qual é tem, tem outras uh, regras que eu esqueci qual era a outra a terceira eu esqueci não me recordo de haver uma terceira acho que eram era só essas duas? duas eu tinha impressão que eram três gente ah, a gente tinha falado três alguma coisa nossa de que a gente está preparadíssima para esse podcast né, gente? <laughs> não eu fui é... eu fui de não eu fui de fato rever o, o post porque eu só eu li aquele dia que saiu, a gente chegou a conversar sobre, tipo, do pessoal uhum. esperneando. Mas uhum. eu queria rever exatamente, tipo, o nível de esperneio. E a minha memória não estava ruim nesse sentido. <laughs> é, mas, assim, eu, queridos ouvintes, para vocês terem uma ideia de, de todo o impacto disso, literalmente todos os blogs, sites e podcasts e tudo, uhum. todos fizeram material dedicado a essas mudanças Sim. de regra. É, análises Mil, Euromovidas, que é o, o maior podcast espanhol de, de Eurovision, eles fizeram um episódio inteiro, uma hora só, só falando disso, fazendo é. duas mil especulações e tal, tal, tal. Eu acho que não dá para especular muito. Quer dizer, dá para especular, mas sem fundamento. Não é? Não, é, não é nada em que se possa basear as coisas neste momento. Sim, mas são só Isso. essas as mudanças mesmo, gente. São. É, eram três porque o Fábio, eu vou mostrar. Porque no post eu tava com três na cabeça. Eles anunciaram ah, The Voting is claro. changing <laughs> The Voting is changing, Aí o primeiro é Power to the People, falando do, do televoto na Semis. Sim. Os júris ainda votam na semi e Going Bom, Global. Por isso que eu fiquei com sim. três na cabeça. Mas na verdade, os dois primeiros é, é uma mudança só. Né? É isso. O que falta saber, entretanto, é que países podem, de facto, votar, porque a votação vai ser Exato. baseada num sistema de, de pagamento, não é? Tem que haver um, um acordo com carteiros de crédito e não sei o quê também então, ainda não sabe que países podem, para já. Mas mesmo que seja uma lista que se expande todos os anos. O projeto está aí, não é? O projeto está aí à vista. Então, mas será mesmo baseado nesse tema de pagamento? Porque vai ser online Sim. o voto do, do Rest of the World. Sim. Vai ser que nem foi da Austrália. Como é. assim? A Austrália, esse ano, ano passado, voltou online. Ah, ok. É um sistema online. E, pelo que entendi, tinha esse foi um... O piloto, né? De teste para saber se esse sistema ia funcionar. Oh. E pelo visto, é, registro... funcionou. Não? Funcionou. Ah, Porque ah, é isso ah, que eles vão fazer com o resto do mundo, até onde é. eu saiba. Okay. O, o registro com o cartão de crédito é uma forma de impedir fraudes, uh, de votos. Isso, mas, é com sim. Portanto, portanto, a identidade está aprovada à partida com uma fonte bancária, né? Portanto, é mais ou menos isso. Mas. Enfim, é, de, eu, eu fui procurar o um post para confirmar quais eram as mudanças. Estou vendo os comentários de novo. E assim, tem pessoas uh, que a gente conhece do falando português falando What the fuck? Are you crazy? What the fuck is this? Oh. É, e tem artistas oh. eurovisivos reclamando. Isso não gostei, não. Eu achei péssimo. Isso não gostei de todos. É que assim, é, obviamente o algoritmo do Instagram coloca as pessoas com quem eu tenho conexões no topo. Então eu tô uhum. vendo pessoas de, de, de podcast e tal. Aí aparece a Brooke, de uhum. That's Rich, o Lumix e a Ronella uhum. Rajete, os todos reclamando. What é, the a Ronela fuck? Aquilo What? Ainda... É. A Ronella aqui ainda deve doer um bocadinho em relação ao ano passado. É porque ela teria qualificado. E aí tem assim, oh. tipo... It's not the world's contest, though. Ah, ai, gente, ah. Para de... Para. Para de ler comentário. Para. <laughs> isso, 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 isso. Permitir, permitir votação online é uma ideia terrível. O concurso vai perder toda a credibilidade. Oh, Ou seja, não. alguém que não sabe como funcionou o voto da Austrália e muito menos sabe de uma coisa chamada Junior Eurovision Song Contest, né? Nossa. O que Deus. mais? Olha, a gente fala de, que a gente exagera. Perder toda, acredito é, A gente vai acabar o Eurovision, o ninguém Vint vai ouvir Quando a gente dá uma visão geral do, do, do esperneio do fandom, pode ter certeza que na realidade é pior. É todo um tema à parte. Podíamos fazer um programa vai. dois ou três com Exato. os maiores exageros da fandom. As Ai, eu não posso. Eu não posso. Enfim, é As assim. Como já disse, é Paris La Beija em no uma maravilhoso documentário *Paris is Burning*, ela diz: "Ah, suffer". É só isso que eu tenho pra você. <laughs> Gente, é. vamos passar para o próximo item. O próximo item, então, vamos é, vir para casa. Vamos é. falar, uhum. então, dos compositores do Festival da Canção 2023. Eu confesso e vou dar aqui os créditos, devidos créditos, que vou usar a colinha do nosso querido Rui Gonçalves. Que, através uhum. da sua conta FTC Archives, fez um compiladão assim, de informações para introduzir cada um dos compositores uhum. do Festival da Canção deste ano. Mas Fábio Barbosa também fez a sua pesquisa independente, não é mesmo, Fábio? É, eu, neste caso, vou dar créditos que nunca serão é, reconhecidos, porque, na verdade, pronto, é a fonte que usei, é um blog de fãs alemães que faz o um trabalho interessante de. Uh, em cada, nacional, a cada final nacional, ver o que é que os artistas têm feito, que músicas lançaram, quais os géneros com quem colaboraram. Apesar de ser o um mundo completamente desligado do mercado germanófono, também uhum. se interessaram pelos compositores portugueses. Uh, portanto, esse Compact DE. Uh, aprecio o trabalho. Uh, portanto, a <laughs> Porque realmente este ano, uh, acho que é uh, das edições uh, todas do Festival de Canção pós. A reformulação, o nascimento, o vivalismo É o ano em que eu menos conheço Compositores, portanto tive mesmo que pesquisar <laughs> Boa parte deles E fiquei contente Com a minha colinha também Sim. É, só, só uma coisa que eu ia dizer Nas contas na, na conta do Instagram Do Festival da Canção Eles estão soltando aí já pelos últimos dias uhum. é, Realmente pelo, ao longo da última semana eh, stories que são. Eh, que Eles fazem três, três perguntas para cada um dos, uhum. dos compositores, Sim. que é mesmo para introduzi-los, né? E aí o, uhum. o Rui também fez esse trabalho de registrar esses Sim. stories, né? E postar no Twitter. Então temos também esses, essas pequenas curiosidades. Agora, por quem que a gente começa. A gente não vai falar de todos. A gente não vai falar de todos, então vai. Beck, você chegou a ver alguma coisa? Sobre não. Os... Zero coisa. <laughs> Zero coisa. Então, Esse é o momento que eu vou ficar quieto. Então, Fábio, e aprender eu, com você coisas. vai ser a nossa âncora. Quem você já conhecia antes desse ano? Fábio? Pois, quem acho eu, acho que foi fui eu. Uh, é provável que tenha sido eu a cair. Não, mas já voltaste. Já, já estás aqui de novo. Ok. Ok. Uh, Intermantalem, parte 3242 a <laughs> latência, enfim, é horrível. Dizias os stories, não é? Então, tu, eh, os stories tal, perguntei pro Beck se ele chegou a ver alguma coisa, ele disse que não. Então eu vou te usar de âncora, porque a gente não vai falar de todos os compositores, óbvio. Mas uhum. então eu quero saber: já que nesse ano houveram poucos que você já conhecia previamente, quem é que tu já conhecias previamente do certame desse eu... ano? Eu conhecia, e vou seguindo aqui a lista pelas semifinais, eu conhecia pessoas como a April Ivy, hum. que de facto há uns anos lançou um ou dois singles que tiveram algum sucesso, chegou a fazer no circuito os festivais de verão. Enfim, as pessoas confiaram nela porque são raras as pessoas em Portugal, no nosso mercado, que são garantidamente e pop, não é? Portanto, o uh -huh. pop comercial assumido é relativamente raro. Que faltam compositores, falta projeção, é difícil investir nas pessoas, portanto, ela é das poucas pessoas que vem desse meio. Conheço, obviamente, Kim em porque vamos já o já esteve em todo lado, é? com os paus, agora com o um, Bateu uma Tô. esteve no ano passado no, no Interval Act, do Festival da Canção, com o seu último projeto. Sim. E está garantido o ritmo, pelo menos. Tudo o resto é uma caixa de surpresas, porque os géneros, a mescla de géneros é imediatamente é, é vasta, não é? Uh, Conheci-o a ele, conhecia o André Henriques pelo facto de ser o vocalista dos Linda Martini. Portanto, conhecia o Linda, e gosto dos Linda Martini. Uh, André Henriques não conhecia o trabalho solo, no entanto. Não sabia que ele tinha uh, feito esta outra empreitada sozinho. Interessante também. Conhecia o You Can't Win, Charlie Brown, onde, de facto extra, uh, um dos membros é o nice Earth. portanto Earth. Uh, a rede está aí. Conhecia a Jacinta. A Jacinta é um dos nomes nacionais do, do, do jazz, não é? Portanto, está aí desde há décadas a marcar presença. Uh, conhecia a Bárbara Tinoco. Infelizmente, ah, <laughs> E conhecia a The Happy Mess, basicamente. Uh, portanto, está aí. Uh, de resto, e The Happy Mess mudaram um bocadinho com o género. Vindo por cima, muitas pessoas... Os FMS são um são dos exemplos. Bandas que conhecia, ou que tinham ouvido se calhar um single há uns anos e que só cantavam em inglês, agora estão a arriscar em mudar um bocadinho o género e, e cantam em português também. Ou, sobretudo, no caso, o é, um, é um desses casos. Um, portanto, sim, tive que descobrir bastante. Muito. <laughs> para esta, de... para esta edição do, do podcast. E muito muito confiante. Muito, muito bonito eu tava, Enquanto você falava Eu tava, tava procurando E a April Ive teve a, já a sua story do, Das três questões E ela disse que O guilty pleasure da vida toda dela É chocolate Basic, mas ok O que é, E aí a pergunta é O que te provoca aquela gargalhada Ela disse, hum. adoro ver apanhados O que é que são apanhados? Came with camera. Ah, ok. No Brasil seriam um pegadinhas. Sim. Sim. É, o emoji favorito dela é a risadinha okay. contida. Ela tem muito medo de falhar. E no trabalho ela não abdica de ter a, a guitarra dela, com ela. Muito bem, é. Eu confesso que não prestei muita atenção às histórias porque o slide do meio é sempre uma pergunta qualquer ou duas sobre memórias audiovisíveis. Uhum. E toda a gente só se lembra do nosso <laughs> Então, não, teve ainda um da... responder respondeu Conquistadores. Teve um que responder ao ah. Conquistadores? Uhum. Quem? Ok. É, aqueles 10. Dez... Aí tem o outro slide que diz: Aqueles 10 minutos de pausa é só para mim. E ela disse que são a ver TikToks, ou seja, uma. Uma millennial, mas meio genzi. Não sei. E ela disse... Festival da Canção, Eurovisão. Aí tem esse, o slide que, que mencionaste. Ela disse Amar Pelos Dois é a melhor canção de sempre. E... A única que conheço, basicamente, é isso. É a tradução. E não, não, não. Calma. Aí tem uma memória calma. eurovisiva. Okay, a memória é... Okay. Lembro-me de celebrar a vitória do Salvador Sobral em 2017 <laughs> com a minha família. Ai, ai, isso foi muito engraçado. Agora, só, só para comparar: aí tem a Terezinha a Landeiro, que não tava na tua lista de uhum. pré-conhecidos, né? So. Aí ela diz que a música ideal para fazer exercício é Harry Styles ou Anitta. O prato preferido uhum. é quase tudo que tem bacalhau. E no trabalho ela não abdica de comer maçãs antes de um concerto. Essa okay. é esperta. Essa é esperta porque a maçã para vós é uma benção hum. e, e uma cidade a visitar, ou seja, que ela gostou muito de visitar é Florença na né? okay. Itália. Aí ela diz que o talento escondido dela é cozinhar bem e vamos à questão eurovisiva. Questão eurovisiva é melhor que, a melhor canção de sempre dela é e depois do adeus ok, Até é a segunda esse... opção mas, a, mas aqui a gata ela esteve bem esteve bem e ela a memória. segunda opção era a Lusitana Paixão Lusitana Paixão Ai. é uma boa segunda opção também mas as pessoas aí já, já têm algum medo, sobretudo estas as pessoas têm, têm algum medo de, de assumir que gostam de Lusitana Paixão porque está muito associado com música mais mais lá, gres, mais cheap é karaoke, é tudo, né? É okay. ser Dulce Ponte, Dulce Ponte ninguém toca nela, pelo amor de Deus. <laughs> mas, pronto. Dulce Ponte é, segue mas... em vida, pelo amor de Deus. Sim. É, agora a memória da Telezinha Landeira é assim. Não é bem uma memória do festival, mas foram algumas das canções é, mais antigas do Festival da Canção que me fizeram querer cantar e que Sim. me fizeram apaixonar por canções em português. Ok. Olha okay. só. Ok ela está muito bem, esteve muito bem essa resposta ao contrário da outra gata que deu a resposta, duas respostas que foi uma só, né na verdade <laughs> mas, mas agora eu fiquei curioso deixa eu ver aqui uh, pula para a parte o Moia da... o Moia disse que a melhor canção de sempre é O Vento Mudou Dá uma, há, há uma ligação e política também porque é o primeiro vencedor e o único acho eu, que era o né do da canção Ok. To... E, e a memória diz o seguinte: lembro-me de ser um menino e ver na televisão. Não me lembro se vivia na Costa da Caparica, na Ajuda ou no Rio de Mouro. Hum. <laughs> ou seja, ele vê, ele vê desde criança o Festival da Canção. Hum. É, é isso, O Moia. Aí tem uma tal de Mimi Cat. Achei engraçado o nome. Sim. E ela diz que a melhor canção de Ixi, a melhor canção de sempre é Eurovisão é Arcade. Uf. Hum. Uf. Uf. Como, diz, como a música da, do Baby Dormin <laughs> Já já nós vamos falar disso é, E a memória dela Do festival da canção hum. é a seguinte Eu participei quando tinha 15 anos Em 2001 Tinha o nome artístico de Isamena na altura awesome. Disse Mimikatz Temos aqui uma grande revelação Bem Essa não sabia mas é isso, amores. Então, fora isso, é, eu vou, vou reforçar a indicação. Vão lá no Twitter FDC Archives, que o Rui fez mesmo um, um grande apanhadão, tá recolhendo uhum. todos esses materiais mais efêmeros, né, da, que uhum. estão sendo postados na consta do FDC para deixá-los registrados. É, sempre fazendo um ótimo trabalho aí. E temos, uh, vamos então terminar o assunto dizendo que faltam cinco dias. Para o lançamento das canções do Festival da Canção. Nossa, já é agora. Ai, tá é, já é, assim, é agora. Everything, Everywhere. Everything, Everywhere, once. Exatamente. <laughs> é o Ou seja, uh, hoje é sábado, né? Então, cinco dias é domingo, segunda, quinta. terça. Quinta? Quinta-feira. É isso mesmo? Sim. Yeah. Quinta quinta... Então, quinta-feira teremos as canções do Festival da Canção desse ano. Que na verdade é só aí que vamos descobrir, afinal de contas, quem serão os, os intérpretes, né? Sim. Pois, exatamente. É. Exatamente. Eu, é assim, até agora, e tendo em conta as canções que eu ouvi, do que já foi lançado na carreira, na carreira das pessoas, eu tenho algumas esperanças em termos de música mais contemporânea e mais pop do que o habitual no estilo da canção, em relação a pessoas que falam Mimicat, apesar do arcade ser uma referência para ela, o que é muito desapontante sim, sim, sim. <laughs> ou pessoas como o, o, o Ivandro que eu não conhecia de todo mas que acho que será que é suficiente e a Bárbara Tinoco agora está na sua fase Adele que é, é break up song e muda de género um bocadinho portanto ela agora já não é só a guitarrinha muito soft by the beach, ela agora também tem uma canção mais a pop no mercado, a chamada não atendida que não desgostei então, se calhar ela vai dar-nos algo que não seja tão lá além desta vez. Olha, é assim, em relação a Bárbara Tinoco, eu tenho aqui que fazer uma grande revelação, que existe uma música dela que eu gosto. OK. Que é Gisela, que é um dueto a parceria ah, okay. dela com o Zambujo, né? Uhum. Que é uma música muito gira e muito divertida e tal e e, e não sei. Eu realmente gostei quando eu escutei, eu fiquei surpreso. Porque eu uhum. reconheci a voz dela, eu sabia que era ela. Uhum. E eu, a primeira vez que eu ouvi foi no carro, no rádio. Uhum. E eu, ai, ah, é a Bárbara Tinoco. E no final da canção eu já tava no ombrinho. <laughs> entendeu? Então, assim, Bárbara, tá eu, te, eu te dou é, é, essa colher de chá, eu dou, te tiro o meu chapéu. E, mas pronto, veremos então essa mudança estilística, qual é o reflexo? Mas, na verdade, tá. não terminamos o assunto fechado da final da canção. E, Fábio Barbosa nos deu um breaking news aqui, né? No, no grupo do Eurobafos, sim. que eu, eu confesso que eu não comprei. lendo, eu não compreendi exatamente <laughs> o, o efeito uh, disso. Mas. é se, Só pra ver se eu entendi bem. Então, duas vagas das semis serão decididas sim. só pelo televoto. É isso? Certo, sim. Ah. Então, portanto, é primeiro, em cada semifinal, primeiro são anunciados os cinco apurados. 50-50 uh, televoto /50, e júri, uhum. e depois abrem-se novamente as linhas. Porque para o público escolher um repescado. Foi feita a mesma, mesma coisa no Fest. É isso. Passado, é. Que acho que vão fazer de novo esse ano. E será que o Festival da Canção está copiando o Melfest? <laughs> acho Eu... que basicamente é preciso dinheiro. É, eu ia dizer, ah, eu acho que o motivador é fazerem as pessoas gastarem mais um dinheiro. Eu acho ah, que além é disso, pode haver um elemento extra, que é, sempre há mais interesse. Se eles fizerem o anúncio dos cinco apurados iniciais no meio do programa, tendo em conta a quantidade de arcos de intervalo que há, ha. sempre há um motivo para ficar até ao fim, não é? Sempre se espalha um bocado se programarem bem as coisas. Sempre justifica a valoração do programa. Já, já, já. É, e, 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 e eu acho que pode funcionar porque. Porque, se todos os artistas. É, se, porque, assim, isso a gente sabe de ler as regras. Mas a verdade verdadeira é que, é, que a RTP ainda não divulgou essa parte. Talvez eles estejam guardando essa divulgação uhum. para ela ter mesmo um destaque na, na mecânica pois. desse ano. Porque... Eu queria pensar se tinha pedido alguma coisa, porque não me lembro de ler em algum lado. Não, eles realmente não divulgaram isso. Eles pois. realmente não divulgaram. Ou seja, a divulgação disso ainda vai ser feita, né? Agora, uhum. por que, que eu acho que vai dar certo? Porque isso motiva os artistas a movimentarem uma uhum. fanbase. Pois. Por quê? Porque anunciam, né? Os cinco, uhum. o, as cinco vagas na, na. ambas as semifinais do televoto e tal, tal, tal. E aí, o que, é que vai acontecer? Eles vão anunciar. Agora a decisão é de vocês! Os artistas vão movimentar a rede social loucamente. Uhum. Porque, assim, é, a é a, literalmente a força do fandom de cada artista. né. Uhum. Então, eu acho, eu acho que isso... Eu dou o braço a torcer. Isso foi muito bem pensado. Por quê? Uhum. Porque aumenta o comprometimento de engajamento dos artistas com o concurso. Certo? Sim. Aumenta o engajamento dos fãs de determinados artistas com eles e com o concurso, ou seja, uhum. rolaria uma via em Y uhum. e a RTP aumenta a arrecadação. É. E possivelmente algumas audiências, né? Porque as pessoas vão Sim. sintonizar. Ai, o meu artista preferido está a fazer isso e pode ganhar. Exato. Ah, eu não posso perder, porque se eu precisar, eu vou votar duas vezes. Pois yeah. é. rola, vai, vai rolar isso. E eu sinceramente acho ok. Não vou mentir, acho ok. Não. acho que okay. tipo é, é bem provável vendo o que aconteceu no Mel Fest pelo menos no passado que tipo o vencedor do festival da canção não vai vir desses dois qualificados adicionais como assim então não vai fazer diferença para quem vai ganhar uhum. o festival da canção que eu quis dizer. ah ok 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 sim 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 sim, sim. E Mas sempre é, é, há a possibilidade de se exporem duas vezes Em vezes de ficarem pelo caminho, então é, o interesse continua, sempre há, há um benefício é mesmo, mesmo que não ganhem, vão estar no palco outra vez, se passarem, né? Então. Ok, parabéns RTP, olha. Sneaky. sneaky. Uhum. <laughs> Mas é isso então, amores. Fiquem atentos. Essa semana teremos. A semana que entra agora, teremos as canções do Festival da Canção. E provavelmente comentaremos no próximo Eurobafos as canções em si. Falando nisso, já temos duas canções escolhidas, anunciadas, conhecidas. Sim. Oui, oui. E, divul pena. e divulgadas. Sim. Ucrânia, que foi é, a primeira. Dessa, uhum. dessa temporada de NFs. Eu, eu, pergunta, será que é o primeiro ano em que, na história do concurso, que a primeira canção a ser lançada foi a do país anfitrião, entre aspas? Olha, Pelo tá menos em tempos modernos, acho que não, não aconteceu, porque geralmente a Albânia é que já, abre, já. né? Pois é. É, geralmente um, o FIC, um né? Tempo. O primeiro. É. Sim. Pelo é, menos em tempos recentes, não me recordo. É. Olha. Sim. Mas faz é... sentido, é poético. É físico, é é, E pronto, tivemos então Ucrânia com o seu, vid seu early vidbeer. Uhum. É... Diga-te de passagem: videogame gravado numa estação de metrô uhum. em Kiev, que onde você, eu assisti ao vivo, acho que o Fábio assistiu ao vivo também, você ouvia o barulho do trem durante a transmissão. Pelo menos nos intervalos, eles fizeram um timing interessante. Sim, é. mas havia durante os comentários do júri também se eu o barulho sim. de trem. No fundo. Hum. É, mas é porque assim, eu, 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 me parece interessante. Não, gente, desculpa. Se ouvia barulho de comboio. <laughs> ah, porque ela tá aqui em Portugal, claro. É. <laughs> é, e nós viemos de comboio ontem, sim. Foi a primeira vez. Foi primeira vez aqui. Mas enfim, é, esse Early Vid Aliás. Ah, é, é, foi ano passado ainda, né? Foi, foi. Foi isso, bastante. É. é. E... E Albânia, claro. Fique. E o Fique veio logo em seguida, né? Uh, ao Vídeo E o que é que achamos? Daniel Beck. Das músicas escolhidas. Músicas e NFs e whatever. Bom, Mas, enfim. A primeiro. Eu... Eu acho, assim... Bom, quem ganhou foi, aqui ganhou foi uh, o duo da uh, com a música Heart of Steel. E E para mim eles ganharam basicamente porque eles foram o que mais investiram na no, no visual, no, do palco. Uhum. Foi para mim claramente o melhor palco da noite. Mas eu não acho que era a melhor música. Eu achei que havia outras opções ali. Havia, inclusive, outras opções que poderiam dar uma segunda vitória à Ucrânia. E... Mas, pelo que eu li e eu vi de comentários dos ucranianos mesmos. As músicas que, que eu tinha em mente, pelo menos, que foi a, a música. Eu não. Ach... Eu ia falar da, da pessoa que ficou em segundo. Não achei como pronunciar. Eu, eu acho que o único lugar que eu vi como pronunciar o nome dela é cruz mas eu posso estar pronunciando hum. errado. Não sei se... É, a música dela seria uma que poderia ter chance de ganhar o Eurovision. Eu acho. E, mas... Era uma música mais tradicional, assim como a música da Jerry Hall também tinha elementos mais tradicionais e coisas do tipo. Mas os comentários que eu vi da Ucrânia era que eles não queriam mandar uma música tradicional. Eles já enviaram Chum, já enviaram é. Stefania. Eles yeah. queriam dizer yeah. que não, nós, nós só fazemos uhum. coisas tradicionais, nós fazemos coisas modernas também. E, uhum. e o público resolveu. E o The ganhou no Televoto. E o que eu fiquei muito surpreso foi eles terem ficado em segundo no júri. Eu não achei que teria sido esse resultado, mas. Eu achei que eles teriam colocado. Eles colocaram a Cruz primeiro e eu ter, achei que eles, eles colocariam a Jerry em segundo. Mas hum. não foi o que aconteceu. E aí a gente teria. Achei que a gente ia ter a situação que a gente teve no, no ano passado. No, que foi. Oh, no Vidibili em 2022. Que foi. Que o vencedor do júri ganhou. Uhum. Porque ficou em segundo no televoto e esse ano foi exatamente o contrário que okay? que ganhou o vencedor do Televoto porque ficou em segundo no jogo certo um, eu assim a grande uma das grandes perguntas que se fazem é vamos ter uma dobragem da Ucrânia e eu me arrisco dizer que eu acho que não eu acho que não eu eles eles Vai, já anunciaram que vai ter um revamp de Heart of Steel, já e uhum. a Uklé nunca falha em seu em fazer palco. Uhum. Então eu espero sim uma apresentação impactante, mas mas é É assim, o que eu, eu não acho que a música seja ruim, eu acho que a música uhum. ela não é competitiva. E eu acho que uhum. tem que ser tipo uma uphill battle a tornar essa música competitiva. E a outra coisa que eu lembro é que eu tava muito curioso para saber como é que ia ser a votação da Ucrânia no JESC para saber se ia ter tido esse movimento de solidariedade que houve, que houve em 2022? Uhum. E isso não ocorreu no JESC, muito pelo contrário. Uhum. A, a Ucrânia não, fi, não ficou em nono de, de 16. Então eu acho que não posso engolir minhas palavras em maio, mas eu acho que nós não teremos um, uma segunda vitória da Ucrânia. Acho que teremos talvez um top 10, talvez até um top 5, mas não. Uhum. E, e a Albânia, vale comentar um, que esse ano o FIC mudou suas regras. Que houveram, a regra é que o vencedor do festival seria júri, como todos os anos. Porém, a eleição do, do representante do Eurovisão ia ser por 100% televoto. E aí ocorreu que quem o Televoto escolheu não foi a vencedora do FIC, foi quem ficou em segundo e achei isso não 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 acompanhei se houve repercussões, mas eu achei uma decisão bastante interessante especialmente considerando que o FIC é um festival muito tradicional, que se não me engano é mais antigo que o Eurovision então enfim, a Albany está levando uma discussão de família <laughs> para o palco o que eu acho bafo. <laughs> tem, um é? tem um grande potencial um, teatral nessa performance. Grande. É, e eu gosto da música, mas eu costumo gostar de quase tudo que a Albânia manda. Um, e... Já anunciaram que vai ter revamp sim, porém, também anunciaram que não vão traduzir. Vão deixar em albanês, albaniano. Não lembro como. É o gentílico em português. <laughs> a gente não tá falando do gentílico, a gente tá falando da língua, então é albanês albanês. Yeah. Um, e bom, se, uh, não tenho como saber se como que vai antes de ouvir o v Vamp. Mas segundo a tradição, toda vez que eles não traduzem para inglês, eles qualificam. <risos> <risos> é isso. Fábio Barbosa, suas opiniões sobre a ucrânia Albânia Então, em relação à Ucrânia, uh, eu também concordo que não é uma questão particularmente competitiva. É boa, é sólida, não é? E o pacote está completo em termos de staging, de, de encenação, a uh, performance convenceu-me também, mais do que a versão em estúdio tinha. Eu era a equipa Jerry Hall bastante, eu achava que o Jerry Hall facilmente venceria a Eurovisão novamente, com o um bónus de, possivelmente, alguma solidariedade da parte do público que restasse, mas eu acho que tinha algum potencial nesse sentido, sobretudo com boa encenação, porque tem um caráter antémico, não é? Uh, mas eu acho que a Ucrânia além de não querer mandar sempre a mesma fórmula também, se calhar, não está interessada em passar uma mensagem de, de, de sofrimento, a uh, hard é mais vitoriosa, é mais desafiante no sentido de nós resistimos nós somos fortes e se calhar esse é esse o tipo de mensagem que lhes interessa mais mandar como delegação e se, como país, claramente, porque o voto assim foi portanto assim decidiram, estou de acordo, a canção não é má uh, acho que não é descabido que, ela, que, que, que a Rara Steel acabe no lado esquerdo da pontuação. Portanto, se calhar a top 15 mesmo. Uh, não sei se chega chegará a top 10, etc. Mas pelo menos top 15 acho que não, não acho descabido. A menos que a qualidade geral nos outros países seja é tão má que, que, se, que eles acabem por ganhar mesmo. Acho que não estará na, no horizonte uma dobradinha. Isso não acho. Mas gosto. Uh, mesmo com a revampa, acho que há problemas fundamentais com a estrutura no sentido de não ser. Eu vou utilizar no termo um, um hino que costuma funcionar na visão é, em termos de, de build-up emocional, etc. Acho que falta um bocado disso. Mas é, podemos ser surpreendidos. Em relação à Albanha, também gosto. E, mas e daí eu acho que sou a única pessoa na fandom que gostou de coisas como Nova Deca ou Nova Deca, não sei, em 2018. <laughs> As pessoas detestaram, achavam um cheap e eu gostei. Portanto, esse tipo de aglomerado de, de com. com, com com o um ambiente familiar e tal, e, e temas tradicionais, eu gosto. Eu gosto da canção. Uh, não, não sei como será a versão em estúdio. Eu ouvi uma versão que supostamente é demo. Uh, há um vídeo no YouTube com eles a também o tema em estúdio, e supostamente, porque não percebo al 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 a albanês, a, a mistura ainda é demo. Não sei como será no final da revisão. Mas se não estragarem completamente a coisa, pode ser que qualifique. Porque a Albania, no geral, tem sempre uma montanha muito, muito a escalar. As pessoas não levam a sério as coisas que eles mandam, apesar de, no geral, terem qualidade. E é um problema. Uh, acho que pode qualificar-se realmente não estragarem a forma, e espero que não o façam. E, como, e realmente tem, tem, tem potencial teatral, como diz Cairo. Portanto, pode ser que sim. Pode ser que consigam. Eu não estou inteiramente convencido que seja fácil, mas pode ser que sim. Pode ser que qualifiquem. Gosto das duas. Portanto, acho que é uma boa abertura para o ano, nesta pré-temporada. E deixo uma nota também em relação à Alvid Virk, pelo facto de, mesmo sob guerra, mesmo estando numa estação de metro, mesmo com todas as limitações, com o facto de estarem a usar um gerador e tudo isso, conseguem ter um production value que é maior do que outras NFs. Isso ficou bastante patente. Selection Nacional lá. Estou olhando para vocês. Ah, <laughs> Não, e muitas edições do Festival da ir Canção Irlanda oh, ah, é. nossa, pois, mas calma nós, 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 isso é assunto para depois sim. É, eu não assisti as é a ZNE desculpa, Fábio, uh -huh. termina, concluído uh, não é preciso passar. ir muito longe, muitas edições do Festival da Canção também são muito piores do que o Big Bia deste ano em relação ao 2022 sim, <laughs> sim. É, não, mas eu me ative só ao, ao, ao que temos na mão agora. E, já, e o teu argumento já é verdadeiro. Então, é, não precisa, não precisa nem, nem remontar ao passado. O presente já, é. já, uhum. já deixa a coisa. É, quer dizer, eu não assisti as NFs, então eu não, não vi as coisas em contexto. É, uhum. Eu assisti com o Beck no comboio de volta de Coimbra ontem. A, tanto da Albânia quanto da, da Ucrânia. Da Ucrânia eu fiquei impressionado porque... Eles vieram mesmo com a apresentação, a performance de Eurovision feita, né? Entre aspas. Eles vieram uhum. com ela feita. Mas eu achei a música chata. Uhum. Eu, achei a, eu achei a música muito, muito chata. Uhum. E eles usaram um elemento de, de, de arranjo, de produção, que é uma coisa muito delicada. E que ela nunca fica no, no meio termo. Ou ela fica uma bosta, ou ela fica genial. Que é Shuffle drums. Uhum. Que as, os pontos dos elementos percussivos Eles estão sempre desalinhados uhum. com os pontos da melodia em alguma medida. Só que é um detalhezinho, não é tipo, um segundo. São milissegundos, né? É um. É uma semibreve ali que, que eles dão de espaço. Isso é um elemento que era usado em que foi usado com mais sucesso no swing jazz, inclusive é uma das bases do swing jazz, a shuffle drums. Uhum. É, inclusive é o que dá o balanço do swing jazz, é o que faz a gente querer rebolar no swing jazz. Uhum. É, ele também é usado com muito êxito em uh, determinadas vertentes mais lentas do blues, especificamente. E aí ele tem o um efeito oposto, ele dá mesmo a sensação de pesar. De, de melancolia no blues, mesmo o, o blues percussivo a shuffle drums. Só que todos esse, esses dois estilos musicais que eu citei eles são estilos musicais que, por definição e por história, eles são de música orgânica, ou seja, são sempre instrumentos tocados por pessoas. Uhum, uhum. Então existe um elemento que hoje em dia a gente chama de humanização. Ou seja, é, são pessoas que tocam, sabem tocar no uhum. tempo, na métrica. Só que a humanidade dele está ali porque o estilo permite, e quando há shuffle drums, a liberdade de todos os instrumentos aumenta também. Porque todo mundo pode entrar nessa, nessa brincadeira de ah, você me alcança agora. Não, agora eu te alcanço. Isso funciona. Ao vivo, uhum. ainda mais do que gravado. é Porque você vê os músicos comunicando ali é muito divertido. Entretanto, na música eletrônica, Shuffle drums é uma armadilha. E nesse caso, eles caíram nessa armadilha, porque não funcionou. Principalmente porque a única coisa que está shuffled nessa porra dessa música é a percussão. O resto dos elementos ainda está <laughs> encaixado na métrica. E é uma métrica matemática, porque, novamente, música eletrônica. Então é desumanizado esse shuffle. Então ele soa mal para mim. Aí você diz, mas cara, Braga, é impossível fazer sh shuffle drums bem feitos na música eletrônica. Não, não é impossível. Eu vou dar um exemplo, inclusive, de uma música que é um hit internacional. O Lala, dos Goldfarm. Oh, que okay. tem shuffle uhum. drums. Só que, novamente, tanto o Alisson, quanto o Gregory, são musicistas de formação tradicional. Então, assim, por mais que eles façam programming, eles ainda são instrumentistas. Certo? Então, eles sabem fazer humanização, por mais que seja música eletrônica. Então, assim, isso falhou... Muito pra mim. Então, no revamp, a única coisa que eu rezo é que eles desistam da Shuffle Drums. É só isso que eu peço. Uhum. De resto, isso atrapalha muito. Porque eu falei pro Pepe achei chata. A música é chata. A música é chata. A apresentação é linda, mas a música é chata. Albânia, total oposto. Eu estou, sempre, eu estou I'm 100% in eu estou aqui para isso, e eu quero muito que eles tragam uma coisa bem dramática bem camp, bem teatral e outra coisa que eu comentei com o Beck antes é que me fascinou é que é uma música animada é uma música dançante a, a da Albânia só que ela é super dramática e eu gosto disso o, eu só queria comentar que eu falei pra, pra Caio que ela tem que assistir a uh, papo comentou de Nova Deca, mas para mim eu acho que a comparação para mim a comparação que para mim faz mais sentido é a Dio que Montenegro 2015, com questão de drama tudo aquilo dali não era uma família mas era o Inês com cinco meninas dramatizando ah, é, e você cantando seu, uh, e, eu e bom, eu se ia. eu quero que o palco seja tipo aquilo porque mas também porque eu amo a Dio do coração a Dio é um clássico eu adoro sim. e se for aquele estilo de drama tá na final yeah. então eu quero eu quero drama porque a música é super dançante. Eu acho que a questão da canção pegar as pessoas não é o problema. É, mas eles realmente têm que ir dar um gás na performance, mesmo, hum. mesmo, mesmo. O que eu vou dizer? O histórico da recente, histórico recente da Albânia em questão de performances é bom. Então eu tenho hum. boas expectativas em relação a isso. Hum. É, mas é isso que eu tenho para dizer. É, aguardo os revamps. Espero que o Revamp da Albânia não estrague a música. Espero hum. que o Revamp da Ucrânia melhore a música. <laughs> é basicamente pois. isso. Aí é, tem mais confiança no lado do ucraniano, mas vamos lá ver. Realmente, lá, se é. a Albânia aumentar o teatro, e por cima de um ano como puro televoto. Realmente pode ser que Bom, a gente... Mas é, mas... pode ter um poder aí, né? Yeah. Mas o Revamp funcionou para a Angela Peristeri, né? Em 2021 então sim, Karma concordo, sim, exato a, a, a Karma revamp que foi o Pro Eurovision realmente era muito melhor do que não. a do Fic e não só revamp, o revamp da canção mas também o revamp do palco né ah cheirou, sim, claro os uhum. ficou só ela enfim, é próximo assunto uhum. não não me digas que não não sentes oh. atenção você tem lá, atração. Não. <laughs> uh. Benny <Dormi> Fest 2023. Jack Reaper. Jack Reaper Suprema. Não, não posso mais usar essa palavra. Jack Reaper Decepção. Mas enfim, Jack Reaper <laughs> Decepção. Caroni também, mas pronto, eu vou desenvolver esse assunto. Enfim, Benny Fest. Temos todas as músicas, não é? do nosso querido Benidorm Fest 2023. Eu gostaria de começar porque eu já vou descer a lenha. <risos> <risos> clássica, clássica Caio Braga. É assim. Sim. No geral, vou falar no geral. Decepcionante em comparação ao Nossa. ano passado. Ok. É... Eu e o Beck nós tivemos essa conversa ontem também que ele estava tentando me apaziguar um pouco. <laughs> não, não, o meu argumento era que o ano passado foi épico. Então atingir o mesmo ano, nível do ano passado ia ser muito difícil. Então eu aceito, eu concordo que decaiu. Tá então, passando bem decepcionante. Bom, enfim, continue. Eu achei decepcionante no geral. Eu vou explicar por quê. Ano passado uma das, uma das grandes forças do Benidorm Fest e nós comentamos aqui no Eurobarfos. Vocês podem voltar no episódio, vocês vão escutar a gente falando isso, que é variedade musical. A curadoria para as canções semifinalistas ano passado prezou por isso. E eu não estou, nós não dissemos, nós dissemos isso, claro, porque era evidente, mas também porque, na época, nas rodas de, de imprensa dos vários anúncios, eles declararam isso abertamente: que eles realmente quiseram valorizar a variedade musical que existe na Espanha. Entre os uhum. novos criadores, jovens criadores, velhos criadores, que nós também tínhamos, as Açúcar Moreno. Então, assim, a questão era a diversidade musical. E eles cumpriram essa missão no ano passado, sinceramente. Agora, esse ano nós temos o oposto. Esse ano nós temos muito mais do mesmo, muitas canções que parecem umas às outras. Mas pior, muitas canções que querem ser a nova Slow Mo. Hum. E isso me incomoda profundamente. Mas a nível pessoal, um dos indicadores para mim é que ano passado, no nosso, na época de first listen das canções do Benidorm, né? eu lembro que eu marquei pelo menos metade das músicas mais como favoritas do tipo. Várias delas eu gostei hum. na primeira hum. ouvida e hum. também tem esse elemento de que elas eram distinguíveis uma da outra. Eram marcantes? Uhum. Várias, mais uhum. da metade uhum. das concorrentes. Esse ano eu marquei uma, duas, três, quatro. Como que como as que eu gostei e que me chamaram a atenção na primeira ouvida. Então, para mim, uhum. isso, é, é, isso é ladeira abaixo. É, então, assim, tô um pouco decepcionado. Bastante decepcionado, na verdade, porque tenho meu amor minha proximidade com a música pop espanhola, da Espanha, né, no geral. Acho que é, que o Benidorm Fest tem um potencial de diálogo muito grande com o Festival da Canção, não uhum. só porque, novamente, abertamente, a, a, a TVE disse que era uma das inspirações, o, fe, o uhum. este formato atual, né, o novo Festival da Canção, era uma das grandes inspirações de da questão da diversidade musical e fomentar né, os, os novos talentos e tudo mais. E. Uhum. Não. Não rolou para mim esse ano. Eu espero ser surpreendido pelas performances, que, que foi o ponto fraco do ano passado, né? No, Sim. Num coisa geral. As canções eram boas, mas as performances no geral, né? Não todas, deixaram um pouco a desejar. Eu espero que nesse ano haja essa essa compensação nas performances e quem sabe uhum. no que vem a gente atinja um equilíbrio né mas eu estou <laughs> muito muito decepcionada eu gostaria aqui de deixar uma decepção uh, especial com Charone uhum. que é a atual uh, rein, reinante né é Spanish Drag Superstar vencedora da segunda temporada de Drag Race Espanha que tinha a possibilidade de fazer qualquer coisa. Ela que é uma cantora experiente, mm. com vários anos de carreira. Ela poderia ter feito qualquer coisa. E ela escolheu fazer um dance pop genérico de drag queen. Que é ruim. Ainda por cima. The tea is there. Que não é um baloncesto de Lá proibida. Que é, que é um dancezão pop farofa, só que hum. é maravilhoso. Por exemplo. É o tipo de farofa que Beck e Daniel gostaria, inclusive. Mas... Ah, Chase O'Neill? Não, não. É muito melhor. <laughs> que... Balão Sexto <laughs> é muito melhor do que Chase O'Neill da Lá Proibida. É... <laughs> Mas é isso. Estou bem decepcionada. É, falei pro Beck que tem músicas que me chamaram a atenção pelo sentido negativo, nomeadamente... É, Quero Arder, hum. La Lola, Traxion, Traxion é outra decepção imensa que eu tenho nesse, <laughs> nesse certame. Quando já conhecia Zarag e Ripper? <laughs> Tuki, que é insuportável. É, e Sayonara, que eu vou repetir <laughs> o que eu falei pro o Beck. E que eu falei no Twitter hoje pro Rui, que é Sayonara é uma canção do Jesk de 2006, ruim. É isso que Sayonara é. Isso é o maior dos insultos. É. <laughs> Fora isso, no lado positivo nós temos Mi Família, hum. que graças a Deus era a primeira da playlist que eu peguei. Então eu comecei assim, bem, hum. e depois foi hum. ruim. Noite inteira, que eu achei uma farofa pop deliciosa. É... E a de Blanca Paloma, que é. Uau! É, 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 a, banca, né, é, é, é a canção uau do certame desse ano. E muito perto, Close Second, que Quero o Duelo de Carmento, que também é uh. lindíssima. Mas são, são essas quatro pra mim, mas, gente. Mas você ainda tá pensando sobre Arcádia também. Ah, então, as, as que eu espero que cresçam em mim: Arcádia uh, de Megara. Que Beck não entendeu o que eu falei para ele ontem, mas Fábio vai entender. O que me deixou. Assim. O que não me convenceu é que eu achei muito simulacro da grande Mônica Naranjo, que por acaso é uma das representadoras okay. do Benidorm Fest esse ano. Então, okay. quando começou, eu fiquei. Hum. Awkward. <laughs> awkward. Uh, mas Beck disse que vale. A pena ah, então. investir nela. Então vamos ver o que acontece. E tinha uma outra, ah, que esclate que foi outra decepção. Hum. Realmente é pena. A única em catalão é isso, né? É isso. Exato, exato. Hum. É, eu falei pro Beck, tem artistas catalães desconhecidos que têm discografias inteiras melhores que essa música. É, é muito triste. Mas eu falei pro Beck, <laughs> eu vou tentar investir. Tipo, vou ver se eu gosto dela. Só hum. porque ela é a representante catalã. Mas não tenho grandes esperanças. Tem mais esperanças para Arcádia. A hum. Arcádia realmente tem potencial. Hum. E a Arcádia tem uma coisa. Se ela vai querer fazer mesmo. Se ela quer fazer, seguir a linhagem da Mônica Naranjo. Eu espero que ela traga isso na performance também. Porque a Mônica Naranjo tem um histórico de performances que é hard to follow up. Então. É só isso que eu tenho pra dizer. <laughs> Que é a senhorita Megara a trabalhar. <laughs> Só isso. Ok. É isso que eu tenho para falar de Bernardino Fest, mas estou animado por Fest, tá? Enfim. Fábio Barbosa. É? Ok. Então, eu, eu tenho uma opinião um bocado mista em relação a este elenco. Hum. Eu, não digo, eu não fico assim decepcionado. Eu concordo que há menos possíveis vencedoras ou menos canções que se destacam assim, ok, isto pode fazer um um excelente resultado, não é? Também, com, também consideramos que no ano passado a canção que venceu, eu não dava nada para ela em estúdio, e no entanto pronto, né Chanela Chanel ao vivo, é aquela coisa toda portanto se queira, eu estou aberto a, a surpresas nesse nível uhum. eu, tenho, eu tenho algumas canções que gosto bastante não creio que façam assim um grande estudo da água na Eurovisão uh, e, e, há canções que se calhar poderiam, mas eu tenho que ver como são transpostas do estúdio para o vivo. Por exemplo, minha família também gostei bastante. Eu estou curioso em ver como é, que te, como é que transportam uma canção que para mim é bastante headphone-friendly para uma performance que possa funcionar com o um pacote inteiro para a televisão. Estou à espera de ver como é que isso funciona. Uh, e sinto isso em relação a algumas delas, e depois há outras. Tipo, acho que é impossível contornar o facto de a Gonéis estar a tentar imenso, né? Está a tentar anunciar -te, se calhar. <laughs> Ou seja, a fórmula é, tal, é, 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 é muito formulaica. -like. Está a tentar bater em várias teclas Sim. Tipo, ah, mostra a voz, agora faz uma tem uma dance break, pelo amor de Deus. <laughs> Está a tentar bater em muitas teclas que sabemos que funcionam isoladamente, mas depois é tudo junto. E então, pode ser um car crash, ou pode ser assim um... Pode ser genial ao vivo, sei lá, estou aberto. Pode ser que seja uma catástrofe, tipo o amanhecer de 2015, depois também, tipo, ah, super épico e tal, e depois aquilo, né? Pronto, foi. Uh... Eu... Eu gosto bastante da Acadia. Gosto bastante da Caramento. Gosto da Alice Wonder. Eu senti, com com Yoki Sierra, eu senti um bocado de vibes tipo uh, Maria uh, aquele tipo de, de, de vulnerabilidade. Eu gostei. A uh, Blanca Paloma, nós não merecemos. Não. Claramente. Já o Beck dizia que nós não merecemos. Eu concordo eu não tenho mais nada a dizer, né é? E, e sabemos que ela sabe encenar. Pois. <laughs> Portanto, literalmente. Vivo. Sim. Uh, literalmente. Ela é cenógrafa. <laughs> Exato. Portanto, vamos ver como será ao vivo. Espero que seja. É, acho, acho que o, uni o universo em que a Blanca Paloma vença é, é mesmo, está muito distante de nós, mas eu espero que ela seja, fique pelo menos bem qualificada, porque nós não merecemos. É, ela é do outro mundo e é, o mundo é dela e nós estamos a viver lá, viver lá de, de renda. Né? Posso te fazer Altamente. uma pergunta em relação a isso? Achas mesmo que com o potencial de, de encenação que ela tem. É... Hum não só porque ela é literalmente uma cantora que é cenógrafa, mas hum. porque a performance dela do ano passado provou que ela sabe fazer as hum. escolhas corretas para a canção, hum. né? Que ela Acho, tem na mão. Sim. Achas hum. que ela não tem potencial de, de vir assim? Acho que ela pode foar, mas não sei se será se, se é o suficiente para vencer. Simplesmente porque é uma canção mais mais inclinada, mais experimental do que. Sim. É, é, é da água, né? E, e, e mesmo que o televoto no, no Benidorm Fest não tenha grande potencial, não, não tem grande peso, uhum. uh, também o júri do Benidorm Fest não mostra grande preferência por coisas experimentais, né? Portanto, Sim, muito menos com o Nacho Cano como presidente do júri. Pronto, né? Então... <laughs> Mas posso comentar uma coisa? O, o júri colocou, na, pelo menos na semifinal um, o júri colocou a Blanca como segundo, só atrás da Chanel. Mas, certo, mas, mas aí, não era tão A é O então, da água é mais acessível, é mais, é. não vou dizer comercial, mas segue, segue uma estrutura mais convencional, né? E acho mais acessível do que a Outro dia, de ver, é na revisão. Seria telemóveis do, dos espanhóis. Seria telemóveis dos espanhóis. É verdade, é verdade, é verdade. Seria é. e minha família de certa maneira também. Eu, Sim, eu, é verdade. Eu estou a tentar imaginar como será ao vivo. porque pode a crash, pode ser genial ou pode ser Underwhelming. Uh, portanto, tem tens, essa tens, tens tensão a acontecer. Uh, de resto, eu confesso que tenho. Eu não conhecia a Raqui Reaper antes disto. Eu não conhecia praticamente ninguém na lista. Uh, as pessoas que eu conhecia, além da Blanca, uh, eu gostaria imenso de não ver no Benidorm, porque temos pelo menos três pessoas que são da Operação de Triunfo. Tipo, <laughs> ninguém merece. Uh, mas a Raqui Reaper eu não conhecia. E gosto da canção, é um guilty pleasure. Pronto. É, pra mim é complicado porque... mas já conhecias antes? tipo é uma decepção porque já conhecias é melhor do que isso? é tipo. assim, essa gata ela estava envolvida no no, no, no babado de plágio do Blas Cantó ah, então... ah, é ela? ela, é suposta... ela é supostamente ela. foi a plagiada Ai, é ela? full circle, full circle. Eu não me lembrava <laughs> de todo, do nome Gente, é assim, a, a, eu, a minha memória pode Mas eu lembro, porque era um nome muito bizarro. Tipo, era um nome diferente. Não era Blas Cantor, não era Blanca Paloma. Era um nome específico. E eu lembrava que ela era uma artista mais Gen Z. Mais dessa linha rap, hum. hyperpop, essas coisas assim. E, e eu acho que é realmente ela. Claro que no final das contas, enfim, não, foi pra, não chegou às vias de fato né a questão do plágio. É. Mas que ela fez, o, ela fez o barulhinho dela com, que, com aquilo ela fez. Entendeu? Com, com aquele episódio. É, eu mas lembro, eu, Deus, não lembro Mas, eu, é assim, a minha decepção com ela tem duas partes. Primeiro porque, hum. por causa dessa época, eu fui escutar coisinhas dela. E eram coisas super, tipo, divertidas. Mas porque existe um outro produtor de hyperpop na Espanha. Que tudo que ele faz é melhor do que essa música. Que hum. é o Chenta Tsai. AKA Putotino Maricone. Cara, eu só vou, ah. só vou dizer que se calhar podias aproximar-te um bocadinho mais do microfone, eu vou ah, mais eco do que tua voz, às vezes. Peço desculpas, okay. é, mas, mas conseguisse perceber o que eu disse agora? Sim, sim. Então, assim, se é pra ter hyper pop no Benidorm, que seja o, o Chentatsai e não a Hacker Hyper. Sorry, mas ele primeiro porque as letras dele são muito melhores e enfim gente desculpa mas é isso eu fiquei muito decepcionado ainda com a equipa hum. mas para continuar é eu realmente acho que, que há um esforço da delegação espanhola para tentar repetir o sucesso da Chanel e, e vão, vão, vão se dar mal com isso uhum. se não se não controlarem se não, imaginemos um cenário provável em que o água ganha se eles não controlarem bem essa carrelagem vai ser problemático, e depois o Benidorm morre e morre tudo e acabou, né portanto Alô, França Alô, França, pronto Alô, Austrália Desculpa Austrália também não vai ter NF, mas essa é por outros motivos É, essa é por outros motivos Estão a pensar que vai vir a Danim, ou tipo O último dos rumores é que vão chamar o Voyager Sério? Ok mas são rumores não confiáveis. É hum. que eu imaginei, é que cancelaram porque tinha em alguém que simplesmente não queria competir outra vez. Então, pronto. Então, pensei, quem será? Mas hum. ok. A Dami mas sempre, fal... A... okay. A Dami sempre falou que queria. Mas eu acho, eu, eu acho que não vão chamar ela. Acho que seria meio black. Assim. Hum. porque Porque ela tentou. tá Só um parênteses. Ela tentou, ela ia tentar em 2021 exatamente para com uma canção que ela lançou depois chamada uh, Paper Dragon uhum. e só que daí no fim das contas acabaram uh, convidando a Montaigne de novo uhum. e e ela acabou lançando Paper Dragon como um single e e a música não era a, a música boa é ela é boa mas não era competitiva uhum. mesmo na voz da Dummy não era de longe, nem o, o, o tão competitiva quanto o Sound of Silence. Então, eu acho que o existe muita coisa da. Ah, é dummy, é dummy. Mas tem que vir com uma música boa. Tem que vir com uma Pode. música. Não, uma música competitiva, desculpa. Uhum. E, e eu acho que a SBS vai estar olhando para isso. Elas não vão olhar só. Não vão mandar só dummy. E eu, e eu acho que existe um interesse velado também de tentar enviar artistas novos. não Sabe? Ah. Um, Sim sim. sim sim enfim mas voltando quando conclua do Benidorm sim eu acho que estou concluí basicamente sim estou basicamente tô optimista mas não acho que temos aqui assim vencedores do festival da, da revisão é, e as opções para vencer e o festival estão mais o festival de Benidorm estão mais limitadas ainda em conta o gosto local ou do júri ah, mas vamos ver como é que eles gerem a coisa eles são vítimas do próprio sucesso basicamente. <laughs> adoro Beck é. Então, um, eu também eu não fiquei decepcionada com, o Cairo, com a Cairo, uh, mas mas foi aquilo que eu falei antes. Eu achei que para uhum. ter o mesmo livro do ano passado ia ser difícil, porque o ano uhum. passado as músicas foram épicas. Então eu já estava esperando uma decaída. Um, porém, eu acho que a coisa mais importante. Ainda tá ali. Eu acho que há opções para a Espanha conseguir um bom resultado. Uhum. E assim, digo isso com muitas ressalvas, mas eu devo falar o que, é que eu sinto. Eu devo ser fiel aos meus sentimentos. <laughs> acho sim que a Ea EAE pode não só ganhar o Benidorm, como pode ganhar o Eurovision. Se chegar na Eurovision, pode ganhar. Espero e... é que envie em primeiro, né? E... <laughs> Porém, yeah. mas assim, eu falo isso com ressalvas, porque eu achava a mesma coisa de Kylie de, la, de, la, de Olheirinha, do ano passado, hum. e a gente fica, aconteceu. E... Hum. <laughs> Mas, o que o, o parte que não rolou com a música do Raiden é porque o palco infelizmente foi meio fraco. E a Blanca Paloma não vai trazer um palco fraco. Então, uh, acho que sim, ela tem grandes chances de ganhar. Eu, eu, eu que me, eu acho que o júri vai Acho que o júri vai sim dar valor a ela. E é curioso eu saber o que é o telefoto, porque o ano passado a gente teve uma, tipo, o fenômeno das Sanchugueiras. Eu uhum. não vejo nenhum artista né, no lineup desse ano que tenha esse. Essa tracción. Essa, atraciona. essa, atraciona. <risos> <risos> essa <Sim>. tra... <laughs> Então não sei se o telefoto vai ficar ali meio tipo, espalhado. espalhado. É. Uhum. E. E assim, um dos grandes sucessos da Blanca é que a música dela se destaca. Como a cara falou, tem um monte de música ali que são repetidas uma das outras. Certo. Por exemplo, Tuki, uhum. Sayonara. Enfim. Tem... Uff. Uff. Uh, Uf". Nós também <laughs> temos aí as duas irmãs, uh, Nonos Moveran e Kesklatitot, que pra mim são duas Exato. músicas irmãs. Exato. Uhum. E duas com produções é. barulhentas. E uhum. eu não gostei de nenhuma das duas. para mim. Eu não sei se era o, se era, se era o que Exclatitou por conta do título da música. Foi de propósito a produção barulhenta. Não, acho que é só ruim mesmo. <risos> <risos> um, mas enfim, em opções. E aí, uh, que era o duelo, sim, opção. Um, confi. Arca ah, não. Talvez Arcádia puxe o televoto. Talvez seja. Tem burburinhos. Eu não, assim. Eu não sei por que, que existe tanto burburinho em cima do Agonem, porque a gente viu o que aconteceu com o Michael Ben David, Michael Ben David e o Israel e não ano é bom. Isso que é basicamente isso. É I am. Quero arder ah, é I am. Não, <laughs> I, I am é, é mais divertida. <laughs> não. Não. Quero arder é mais divertida que I am. 100%. Porque quero arder, pelo menos, não é ruim. Eu não acho bom, mas não é ruim. Adorei. Pelo menos <laughs> não é ruim. Mas... É isso. Eu acho que, infelizmente, não temos que fazer muitas predições antes de assistir ao vivo. Foi isso que a gente viu no ano passado. É verdade. Então... Mas eu acho que... Eu estou confiante que o que sair dali vai trazer... Um resultado bom para a Espanha. Talvez não o terceiro lugar épico uhum. desse ano passado, mas eu acho. Estou cruzando os dedos para que o Benidorm Fest continue. Enfim. É isso. Eu também, porque ano que vem eu quero ir. Sim. E aí. Um... Ok, passamos para o último. O último tópico, então. então é um, ap um apanhadão. Sim. Das. das outras, de algumas das outras. De algumas das outras. Uhum. Lembrando que nós não vamos comentar resultados semifinais nem nada, porque, por exemplo, o Estilal já está acontecendo. É, vamos só falar do certame, né? No geral. Eu posso falar da Romênia? Que eu ouvi as músicas da Romênia. <laughs> seleção na se Nacional? Força. <laughs> força realmente, ouviu? força, foi necessário. Então, eu tenho, a minha, a minha, <laughs> assim, não, eu tenho uma opinião. A seleção, a seleção de músicas está melhor que a do ano passado. And that's saying a lot. <laughs> that's saying a <laughs> lot. O que dizer? Tipo, o problema é que não é que tipo, basicamente gravar tá sons de água e dos pássaros na rua já seria melhor que a seleção do ano passado. Ai, é. Sim. Não é sei, aquela... só porque tá melhor do que, só porque tá melhor do que era péssimo não significa que tá bom. <laughs> Mas nós temos aí a Carly Ray Jepson da Romênia. Ai meu Deus. A Deiona com sua Ai. <laughs> nós Bem, mas mas gostou, e a Carego gostou da Perenice Meia. Ah, é, é, é uma, <laughs> uma música de é uma é uma dance, é basicamente uma dance band romena. É, e, e eu, é, é música de festa, é tipo treino, é, treino é, só que sem o carisma do de todo <laughs> mundo que tava tá naquele aquele pau. Mas o que eu ia falar é que se você for ver os vídeos da Romênia, você acha que pelo menos eles iam fazer os views, a gravação dos vídeos? <laughs> tipo, consistente. Vídeos. Teve alguns que fizeram com o microfone do, do celular. Gente. Ai, os f... vídeos? Ai, o, Fá... o Fábio não viu, né? Ok. Eu, assim, Não, é assim. Eu, hum. alguns países, eu tive que ver a recaps apenas. Sim, sim. E os cedos. Mas uh, digam, por favor, que os vídeos que apareceram nas recaps, porque são com os artistas mesmo, e a linguagem é a mesma. Aquilo não são os vídeos oficiais de emissora, pelo amor de Deus, digam, por favor. Fo não, é são. Meu. São, estão no, ca no canal da, da, da broadcaster com é o a canal playlist. Da TVR, sim. da TVR com a playlist selection. É, sim, senhor. Horrível. Sim. Ninguém merece. Mas pelo menos não tem typos, que nem as, as, as músicas na seleção do ano passado. Que tinha a Find Your Way com dois is. É, Bullism. É... <laughs> É Meu assim, eu, eu comentei com o Beck ontem aqui na, na volta de Coimbra, ele tava me mostrando alguns. e Depois que ele chegou também, né? É, eu, eu falei assim: quer dizer, a, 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 a TVR disse: Ah, filmem aí na casa de vocês e mandem pra gente. Foi literalmente, Foi literalmente isso. Literalmente. Ah, e você ficou revoltada com a gata que tinha o estúdio. Ah, Fábio. <laughs> tem uma gata que você assiste o vídeo e o áudio é o áudio do telemóvel. Uhum, sim, só, que vi ela, vi só que ela tá gravando com um microfone profissional. Uhum. E no fundo, dá pra ver que é um fucking home studio. Ela tem um computador capaz, monitor, aqueles monitores de home uhum. studio. Ela tem um, que, um teclado musical na frente do teclado do computador, junto com o negócio. Tem um outro teclado atrás dela. E tem uma guitarra. Do lado direito do vídeo E eu fico pensando A pessoa tem todos os equipamentos Para gravar o vocal Separado no computador E depois só juntar com o vídeo Junto com o, a backing track E enviar Porém, Porém <laughs> Ela não fez isso ela tá, é, é como a gente fala no Brasil Ela tava com a faca e o queijo na mão E aí ela E então, Isso que eu sei Jogou o queijo para é. cima e meteu a faca no próprio pé. É quase como se assim, como se eu. É como se eu, Daniel Beck, chegasse no estúdio para gravar uma música. E cheguei... Ah, é assim que se faz, né? No micro. Aqui celular. Uh -huh, no celular. É. É. Porque não... Enfim. é um... Periclitante. A Enfim, o que dá pra dizer da Romênia é que uh, a música vencedora do Eurovision não está naquela seleção. É... Não. <laughs> Não. É isso que a gente é tem para dizer. Um, a outra que eu vi, não sei se vocês ouviram, foi da Letônia. Ouvi todas da Letônia também, fiz esse esforço. Não, essa eu não vi nada. Um, Fábio eu eu Sabe, vamos o Ouvi um eu... recap yeah. também. Um, tá melhor que da Romênia. Concordo. <laughs> Mas, de novo. Tá no nível. Ah. Porém, eu não. Eu achei muito poucas as músicas que são competitivas para mim. Sim. também Assim, salvo alguma coisa de palco de performance que mude tudo, que pode acontecer, não acho que a vencedora do Eurovision está ali também. Não. Uh, mas, porém, destaco a música do. do deixa eu ver qual é a da bom enfim tem a música do inspo sway que é ah foi a que você sim. mostrou ontem é essa essa eu eu gostei real essa era sim um essa que... também também achei que foi um destaque dos poucos mas realmente não acho que ganhe é a revisão, se for Eu, eu não, não estou convencido que ganhe o super nova porque a Letónia tem, tem uma tendência e um talento para as pessoas também foi justiça sim. para a Samantha Tina mas ela foi escolhida. Ela, não, ela foi escolhida, mas eles não deram nada para ela no passado. É. Atrasado. Ah, destaque também para o Marcos Riva, tentando, acho que pela oitava <laughs> vez. Não vai ganhar. De uma de exi aqui, né? Existe uma piada na Letônia que os. Os letônios? Como é o gentil, letão? letão Letões. Os letões. Os letões. letões. Querem, tipo, vamos escolher o Marcos dessa vez só para ele... Só pra ele... E nunca e ele nunca mais E nunca voltar. mais voltar. Sim. É isso. Sabe o que, que eu ia dizer? Que o Marcos Riva, ele, na verdade, ele é brasileiro, porque ele não desiste nunca. Isso. <laughs> o que Fábio é não conhece a... esse ditado. Né? É... Como é que é o nome não. da. É, a gente fala lá que é, eu sou brasileiro e não desisto nunca. Okay. Foi, foi, foi lema de alguma campanha de alguma coisa e acabou grudando assim, virou um aspecto cultural Sou muito a frase de entrada no Drag Race Olá, eu sou a Catarina Vantella e eu não desisto nunca exato, coisa <laughs> que tipo isso yeah. Yeah. e aí é, e aí às vezes com pessoas estrangeiras que são realmente assim, existentes, a gente fala, então essa pessoa é brasileira porque ela não desiste nunca Ai, ai. <laughs> oh, a Sana Nielsen pela Suécia tem, foi na sétima vez que ela conseguiu ganhar e ficou em terceira no Eurovision. Ah, pois, é então, Batalhadora. Bata essa essa, essa é, é batalhadora. Batalhadora, vitoriosa, <laughs> mulher guerreira. guerreira. Será que o Marcos Riva também é vitorioso, batalhador, mulher guerreira? Não. Não. Não, dessa claro. <laughs> tenha... Ah, outra que Isso. se destacou um pouquinho pra mim foi a da Patricia Hush, uhum. também é uma mais Talvez, talvez, competi. Essas coisas que eu falo competitivas, talvez para qualificar. Ok, uhum. qualificar. Uh, uhum. Vencer, não vamos chegar lá. E não vamos. E eu acho que é meio que isso, gente. É um bocado. Eu, através do, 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 dos certos e só os certos, também simpatizei um bocadinho com a Let Me Go da VAE, mas tipo, eu continuaria a destacar Sway e Inspol. Sim. Hum. Basicamente. É, nós, nós vamos deixar a grande. A NF, que tá sendo a grande candidata pior do ano, para o final, gente. Só, só gostaria de deixar isso pra gente deixar isso pro final. É, infelizmente, uhum. é, é um país muito querido por todos aqui presentes. Qual? Uhum. Que está nos decepcionando esse ano. Irlanda. É. Ah, sim. É. É. Aí, Mas vamos deixar, vamos deixar ela por, por Não, último. Vamos. <laughs> <para o final. risos> Porque, porque esse vai deprimir muito o Fábio, esse assunto. <laughs> não, mas eu prefiro falar é assim. da Irlanda primeiro do que deixar a Noruega por último. Eu ainda acho melhor a Irlanda ah, por último. Tá bom. É porque é, porque é uma coleção de absurdos. Então, só isso, só por causa disso. Então, uma, então, o uh. próximo seria a Bélgica. Alguém uh. ouviu as uh. músicas da Bélgica? Porque eu não ouvi. Eu ouvi. Então, e Fábio. Isso ouvi, Fábio Barbosa. Queram um pouco, eles esta semana ao vivo completo. Uh. É. Que sinal, já sai hoje, né? Hoje é a final, é. então o formato foi, ao longo da semana tiveram, uh, cada banda se apresentou uma e meia por dia, porque são mais do que os dias úteis, uh, e cada banda ou, ou artista tinha duas canções à escolha e apresentaram as duas ao vivo num formato tipo clube, portanto muito reduzido, sem, sem, sem encenação, uh, e os restantes artistas estavam a assistir e deram as suas opiniões sobre o que é que seria mais adequado levar para a final das duas canções. E, portanto, cada programa, no dia, no dia útil, terminou com a escolha de uma canção para cada artista. Portanto, eu cantei estas duas, mas eu prefiro esta para a Eurovisão. E, portanto, agora temos as sete, as preparadas para a, a final de hoje. Uh, a, a hype toda está concentrada em uma ou duas pessoas, a hype na fandom. A uh, Cherine, com uma canção chamada Saminuipa, que, basicamente, é, tem muito survivalismo nos anos 80. Eu acho que é a parte 2 do... No Hippoline, da NF francesa do ano passado, tem um bocadinho essa sucessora espiritual. Hum. Ah, e as gostam bastante. Eu também gosto, não sei se é Winner Material. E depois também temos uma artista muito experimental, chamada Gala Dragon, que tem uma canção chamada Tão Quieto que a, a, a estrutura foge inteiramente a qualquer tipo de canção pop habitual na Eurovisão, que é o que a falta de. de, de, de isso torna-me dúvidas em relação ao facto de ganhar ou não. E, oh, e, e, e seria o momento de telemóveis para a Bélgica, se ela vencesse. Acho que seria muito divisivo. Ah, não sei. E depois, eu acho que no meio disto tudo, apesar das hypes para estar já acho que vamos acabar com um vencedor bastante seguro e genérico, que neste caso seriam os Starlings, com uma canção chamada Roller Coaster, que se se ouvir, vão, na verdade, achar que é que estão a questão de Ed Sheeran. I see fire, basicamente é, um, é a progressão melódica toda é igual. É, portanto, tendo em conta que é uma final nacional sem grande história e o público-alvo que se calhar vai ser mais velho do que achamos ou mais genérico, não sei, acho que vamos ter uma decepção. A fandom vai ter uma decepção e vamos mandar a Sheeran pela Bélgica este ano. Mas, uh, mas temos júri, né? Nós temos júri, sim. Vai ser, acho que é metade do Televoto e metade do júri, mas temos pelo menos um júri também incluído na, e na, na quem, está, quem está no júri? Duncan Lawrence. Uau! Está todas. Há, há uma parte do júri que vai estar a comentar ao vivo, mas há mais que estão atrás, de, estão nos bastidores. É maior do que aquilo que vai estar a comentar. Não sei. os pormenores. Provavelmente verá, vou ver. Eu estou dividido entre esta e a semifinal do MGP, porque é Ah, Rick. Espera, uh, mas... <laughs> hoje tem <tens risos> semifinal do MGP? Que horas começa? Às oito. Esse aí é T, sete pra nós. Sete pra nós. Ok, dá, te dá tempo da gente ver. Sim. Sim. Pronto. Se calhar, a gente vê o é... um MGP, então. É... Eu já tenho um assim, laptop eu... e a gente assiste as duas ao mesmo tempo. <laughs> eu tenho dois. Eu tenho dois monitores e um projetor. Dá pra gente assistir três NFs. <laughs> e um tablet, quatro. E um notebook do Mac, cinco. Caramba. Dois telemóveis, sete. Estão <laughs> prontos pra uns pés sábado Estamos prontos pro dia 11 <laughs> de fevereiro. <laughs> Já compra as passagens para cá de novo, então. É, já, já, já volta para cá. Já, isso, isso. É, é isso, Elsa Bélgica. É, é Acho Bélgica. que há potencial, não sei se é potencial para vencer a Eurovisão, mas há algum Sim. potencial. Vamos ver para que funciona. Mas, é, mas eu, eu só quero concluir essa parte da Bélgica com uma pergunta. Essas duas, duas canções que, que mencionaste que estão no hype, hum. elas realmente são boas, na tua opinião? Gostaste? Eu gosto da Sherine, uhum. Saminuipá. Eu estou a tentar ainda perceber Tão Quieto da Gala de portanto, a mais experimental. Eu acho que a canção que ela deixou para trás um durante a semana tinha um bocadinho mais potencial, simplesmente que a estrutura me parece um bocadinho mais conseguida, hum. mais fechada, mais finalizada. Ah, mas vamos lá ver. Vamos lá ver. Isto também, como nós não vimos encenação nenhuma, vai depender muito do que vão mostrar ao vivo hoje. Eu espero que tenham um conceito. Se calhar é visual que convença, e talvez haja toda uma remistura também que nós, em termos de sonoros que não estivesse presente no clube durante a semana. Não sei, uh, vamos ver. Mas eu acho que vamos ter uma situação que nenhuma das duas ganha. É, é, é pode ser que isso aconteça. É, é, é um regresso A Bálgica é não tem ANF há algum tempo, e é, é que a solução mais, mais segura e genérica vença, e não será nenhuma das duas. É. Ok. É, pois é um fato é um fato importante que eu tinha esquecido, né? É, é também é o um retorno, né, da, da NF Sim, muito o bem. Que, que apreciamos, já que perdemos duas NFs até agora, né? Com a França e a Austrália. Pois e duas uhum. NFs boas, sim. Exato, não O que aumenta a tristeza. <laughs> uhum. Uhum. Uh, bom, uh, este Lau, meus amores. Uhum. Como é que estamos? Todo mundo? Eu escutei, eu escutei todas as músicas essa semana. E tem, já marquei minhas favoritas também. Eu, eu também tinha escutado já faz um, faz um tempo já. Apesar de, de saber que algumas já caíram, mas não tem problema, porque a primeira semifinal foi ontem, né? Então. Ontem ou anteontem? Ante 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 Anteontemontem. Ante yeah. uh, hum? Mas assim. É... Também achei que há baladas demais, mas essa é a minha reclamação de sempre, gente. Mas esse fazendo... é o gosto pessoal, né? É, isso é... Mas esse é o meu gosto pessoal. Okay. É... Mas, é, mas ainda acho que tá um bom nível no geral do tipo, de qualidade de, de produção, de, de esforço claramente envolvido em fazer as músicas. Então eu acho que assim, a seleção foi boa. Mas eu tenho aqui as minhas favoritas. Ah, e tenho que dizer que ao contrário do, do que aconteceu no, ben, no Benidorm Fest, o máximo de negativo que eu tive com as, as músicas do Estilau é coisas do tipo, ah, essa tá meio chatinha ou essa é me. Nenhuma me uhum. marcou do tipo, meu Deus, eu, que coisa horrorosa. O que é Sim. um ponto positivo. Só coisas que são meio meses, esquecíveis e chatinhas. Entretanto, olha só que diferença. Eu marquei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pera, 1, 2, 3 4, 5, 6, 7, 8 favoritas no certame de 20 do, do Estilau. Comparado okay. com 4. <laughs> no certame de 20 também? Esse ano tá, tá, são 20? No certame de 18 do Benidorm Sim. Fest. Então. Tá aí. É, eu gostei, então, de Bridges, da Alika. So Good at What You Do, da MLS Valik, que, que foi uma das que eu gostei mais, inclusive. Tuju. É estoniano, né? Então é Tuju, não é Tuju. Pretty Sim. Girl, que eu gostei bastante. Que eu acho que tem. Já caiu. Eu sei que já, já caiu, caiu mas, mas me soou muito a hit de. a coisa que tem potencial para ser hit de rádio. Ah, uh, mas isso pra Girl. mim, eu ia falar, tipo, pra mim foi a coisa geral do Estilal. Muitos hits Muitos de rádio. Muitos hits, né? De rádio. É, eu concordo, eu concordo. Hum. Também porque, a, outra coisa que eu vou também é dar o braço a torcer ao Estilal esse ano. Apesar de eu, de eu sempre reclamar de várias baladas, ainda achei que a seleção foi um pouquinho mais variada de sabores. É, musicais no é estilo porque mesmo dentro das baladas da pedra não gostar houve variações então há realmente baladas românticas há power ballads há música de velho <laughs> é, então eu acho que que estamos estamos bem é, a Matuset, e gostei muito e a canção em japonês que eu não aprendi a pronunciar ainda tokimeki é tokimeki é ok obrigado que a hora que começou a tocar eu falei assim mas isso é japonês. <laughs> Aí eu vim olhar na playlist pra ver se, sei lá, se, se tinha mudado a playlist ou coisa. Não. Falei assim, oh, oh, Kai, oh, Roy. Oh, Kai. Oh, Kai. Gostei, gostei. Gostei da ousadia e gostei da música. Sim. É Já uma farofa. E é... Já caiu. Ah, foda. <laughs> que pena, porque é uma farofinha muito boa essa. É boa. É uma farofa bem... Mas boa. eu acho que é mais de rádio também. There you go. É mais Sim. de rádio também. Que eu... Eu posso falar? Tá. Sim, sim, Felipe. mas é isso. Mas é. assim, gostei. Sim. Do geral. Pra mim, a coisa foi muitas músicas de rádio, hum. mas eu achei poucas músicas competitivas. Hum. A grande favorita é a Bridges. Que eu gostei, acho sim competitiva, porém eu fico meio assim. E aí eu tenho uma notícia pra te dar, cara. Um dos compositores de Bridges é o Walter Hardy. Que foi compositor oh. de arcade. Uau. É e coisa. tudo do universo. E não, não, ele não fez esse ele fez tudo do universo. Ah, então é. então então já tem duas boas e uma ruim. Inclusive eu vou falar, eu, eu juro eu juro para vocês. E, é assim, eu gosto de ser honesto. Quando eu vi eu gostei, mas eu ouvi assim, nossa, tem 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 carinha do Vol, do tipo de música que o Walter compôs e eu fui olhar e eu olhei na ah, Olha ela já reconhecendo os estilos. Porque, é, e tá ficando um pouco assim, meio... Então, mas demais, ó, mas sabe? por exemplo... Não demais, mas... Eu reclamei das baladas, mas essa é uma balada que me pegou de primeira, hum. por exemplo. E eu, é uma power ballad, mas me pegou de primeira. Ou seja, eu, meu coração não é tão gelado assim como vocês pensam. <laughs> é... Eu confesso que eu sou fã putinha da Sissi, então eu cansaria que Lighthouse uhum. ganhasse, porque eu acho que ela merece ter a sua chance no uhum. Eurovisão. Eu estou curiosíssimo para ver como vai ser a performance ao vivo, porque quando ela competiu em 2021 com o Time, ninguém dava nada para música, inclusive eu, e ela, fico, ela elevou demais a música com a performance ao vivo dela, tanto que ela ficou em segundo. Uhum. Então, eu acho que o pessoal tá dormindo um pouco com o Lighthouse. Uh, eu vi eu, eu comecei a ver algumas as performances que qualificaram as que é ao vivo e tinha uma música que eu, que eu tinha ficado meio assim mas ao ver a performance ao vivo eu fiquei ai podia ganhar é a monsters do bad weather eu fiquei assim ai eu gostei tinha um tipo eles é tinha, ah é o lordi ah tá mas o lordi nunca foi, nem nem o lordi foi primeiro a se vestir de monstro no palco mas os deles também tinham um padre tentando, tipo, exorcizar eles. E daí o padre tava fazendo reggae bang também com eles durante o refrão. Então tinha um teatro ali que eu gostei. Okay. Tinha um teatro. <laughs> um, eu não duvido que eles tenham ganho no televoto. Ah, é E. E é meio que. Eu acho que são essas que me chamaram a atenção. É. Tem muito. Tem bastante murmurinho em cima de Venom, mas eu acho uhum. que Venom é. Que eu não gostei, by the way. Mas, Ven... mas eu achei assim. Ai, gente, tem outras músicas de rock que são melhores que isso. Tipo, não é que essa seja ruim. Acho uma boa música de rock pra rádio. Novamente. Pra é. rádio. Mas é isso. Uh, a performance dele foi muito boa, ao vivo. Foi muito boa no sentido do vocal. Mas o palco uhum. também não tinha muita coisa. Isso que eu fiquei meio decepcionado. Não tinha, podia ter pelo menos ter tido um teatrinho que nem o Bad Weathers teve um teatrinho hum. e... eu acho que é isso so ah, eu, a saudação pra Inger Awaiting You que não vai ganhar, mas mas gente, a gente adora tipo um... eu, eu adoro, adoro uma pessoa que questiona gêneros, né, então a gente tá sempre aqui ah, então eu não, eu as não, eu não conheço as pessoas então, eu não vi as performances assistam o as uma pessoa. Sim. Ok. Questiona a expressão, expressão de gênero, mas com uma música fofinha, não precisa ser uma música. Não, é ser Sou uma pessoa. Mas eu vivo também coisas normais da vida. <laughs> mas não vai ganhar. Mas não vai ganhar. Okay. É isso. Fábio. Antes, antes, antes do Fábio falar, é. eu gostaria só de destacar uma coisa que eu tava, eu tava revendo aqui a playlist. Teve uma música que foi quase lá pra mim, mas não chegou lá que é Bad Philosophy da, da Elisa. Ah! Essa foi uma das que eu não gostei. Então, é que tá. <laughs> Sabe qual é o meu problema? Eu só gostei do refrão e odiei o resto. Esse foi o meu problema com essa música. Então ela ficou ali no. Hum. Hum, no. Hum. É. Não. É isso. Fábio Barbosa. Esse celular. Então, concordo com o que já disseram. Realmente, o problema do Estilal é mesmo essa essa abundância de canções bem polidas, que podem funcionar na rádio, mas depois são competitivas. Não. Ah... Uh, Gostei de muitas das que mencionaram. Também gosto por a casa de Venom. Uh, não tenho pastora para Bad Waters e Monster Não tenho pastora para boa parte das canções que foram apuradas na semifinal. Eu ouvi as canções que foram apuradas na semifinal e depois as da, da segunda não é? uh, em estúdio. Uh, do que foi apurado, pronto, gostei de duas uh, Venom e também da canção da Annette e Freddy. Mas de resto, concordo que as pessoas podem estar a dormir um bocadinho. É sobre uh, Lighthouse. Também gosto de sobre What You Do. À primeira audição também me ficou no ouvido a canção do Carlos Ucareda, Whiskey Won't Forget. Mas, mas, no geral, também acho que podemos concluir, no geral, que não, que não está aqui a vencedora da televisão, Não está no estilal. De resto, é isso, né? Está é, tá um bom esforço, mas no sentido das canções não serem, não serem cringe, no geral, mas é, não basta, né? Acho que podemos passar a seguir, after, Então aí. vamos finalizar. Né? Não, MGP primeiro. Temos MGP. Estava é, na lista? Estava. Ah, ok. Desculpa. Eu não sei nada da MGP. Mas só semifinal ah, 1, assim. um, né? porque é só o que temos. Sim. As Fábio, quer começar. Estão... <laughs> então, MGP, pronto. As canções estão sendo ser libertadas ou lançadas aos poucos, por cada semana, né? e a relação à eliminatória de hoje. Uh, pois, acho que se destaca o Rick, não é? O resto é o Rick, com Honestly. Não sei se. Acho que. Se, se eu vou ter que comparar canções, acho que ainda assim a canção com que ela ganhou no Famigerada ano de 2020 ainda é um bocadinho superior. Mas Honestly", Honestly, para já, é. Honestly! Uma das minhas preferidas nesta pré-temporada. E, e, no entanto, tenho medo. Porque nesta mesma eliminatória e neste MGP temos Yaus, que pode perfeitamente ganhar. <laughs> a menos que o júri faça uma obra de caridade uh, e, e desvalorize imenso. Porque falar neste ano, pelo menos, temos um júri no MGP. Aí vale a pena ter júri, para moderar o mercado, não é? Uh, hoje, portanto, temos uma eliminatória. O MGP mudou de formato, não vamos ter mais duelos, não há repescagem, é muito mais simples e, mais, e faz mais sentido. Uh, portanto, dos três que acho que vão passar hoje, vejo o Henrique a passar, vejo a Alessandra, Queen of Kings, a passar, a menos que as coisas não funcionem ao vivo, e vejo Yas, né? Pronto, acho que está marcado que vai passar. Uh, Beck, o que, é que achas? Então, um, eu estava falando com a Cairo ontem e tal, sobre baladas épicas, assim... que Cairo já, já falou que não é muito das baladas. Mas uma coisa que nós sabemos isso aconteceu com a Attention é que se tem uma artista que sabe vender uma balada no palco, uhum. é a Uric. Sim. Attention, attention na época me, foi me convencendo. Beck falou que. É porque assim, ele também mostrou, honestly, e eu falei, não gostei, porque pronto, mais uma balada. Mas não boto minha mão no fogo por mim mesma nesse sentido, porque já houveram. Enfim, a histórico de uma coisa que não me agrada, depois me agrada, né? Enfim, é normal. É, mas bom. especialmente no caso dessa cantora. Dessa cantora, é verdade. Pois. Então, e eu já vou dizer aqui: falei sentimentos, sou verdadeiros meus sentimentos também e encaro <laughs> Honestly como potencial vencedora de Eurovision. Porque claro. eu acho que. Por conta dela. Hum. Da Uric, Eu acho que a Uric tem chance de. Roubar tudo de volta de júri... Porque a O controle de voz dela é absurdo... Ela tem uma voz uhum. absurda... E, e... ela tem carisma... Ela tem carisma... E ela tem carisma... Você o que ver. pega o televoto... Uhum. Uh, mas ainda... Mas enfim... Né, ano passado... Não... Foi em 2021... A gente... Todo mundo achava... Que Keino ia ganhar... E enfim... A gente viu o que aconteceu... Então... Vamos yeah. ver o que vai acontecer este ano... Mas... Tenho esperanças... Um, um... Uh, gosto de Queen of Kings mas uhum. Queen of Kings é um Gamble. Esse palco tem que ser sim. teatrico, teatral uhum. e, e assim, e tem que, e vai ser hit or miss. Sim, sim, sim. Vai ser é. hit or miss. <laughs> High Gamble, sim. É. Então, eu não sei se a, se a terceira que passa vai ser a do Yalst. Eu não tenho a não dúvidas. Foi, fica. Eu, eu acho, porque a música eu, eu achei a música meio fraca. Honestamente. Ela é fraca, mas depois Tipo, a Noruega está naquela mas fase de troll, não é? Alta É que tem umas odes. Não, é porque, assim, é porque assim, eu já estou olhando os odds, né? Ah, eu hum. sou a de exatas. A, a, a maluca dos odds. Uh, em terceiro está... Me dá um número agora. E dá um, e ter, o, o Yals está em último. É <laughs> de mas vamos lá ver. A terceira está meio que entre o Rasmus Tal com a... Ah, como é que é o nome da música? É, é Tresco... Hum. Que eu até gostei E o Mami Tsunami Que é, são os BTS da Noruega Ah, jura? Eu, que... eu gostei do nome E... E enfim uh... E demais outros participantes, Acho que única, os outros participantes Nós temos aí Elsie Bay voltando E eu sou, uhum. sim Putinha de balada Balada Darks Sou Darks Soidados. <laughs> um, e, e é isso por enquanto. Cairo bracas. Ah, Faz eu não, não vi nada de MGP. Não vi nada. Então, fora. então passamos para Irlanda. Então, vamos, vamos para o nosso último assunto do dia, o mais uhum. polêmico. Uhum. Eu tenho apenas um episódio. comentário, mas a gente fala depois da Irlanda. Ah, ok, também. Tá okay. É... Fábio Barbosa, por favor, nos dê o contexto. Hum. O que é que está acontecendo com a hum. NF Irlandesa este ano? Eu acho que a questão é mesmo. Acho que o resumo é mesmo a questão. O que é que está acontecendo? <laughs> <laughs> What com the fuck NF is Irlandesa? happening? <laughs> Defund RTE immediately. É isso que tenho a dizer, porque. Então vamos seguir, o, vamos seguir um, um, um racional da coisa. O chefe da delegação irlandesa tinha a intenção de convidar artistas para trazer música que realmente fazem habitualmente, música que é lançada geralmente no mercado, música que não é feita formulaicamente para a revisão, e portanto, ok, havia se calhar algum potencial para trazer algumas coisas que sejam, se não geniais, pelo menos um bocadinho mais sólidas do que aquilo que estamos habituados. E depois o que temos é uma seleção de seis canções, onde se incluem, pelo menos, pessoas como Johnny Rotten. Nossa, tipo, se assim, já começou <laughs> assim? Com, com o pé no peito. Só para, tipo, luck of the Irish, onde, não é? Portanto... <risos> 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 Ninguém merece. E, de facto, não merecemos. Que não só depois do de Sex Pistols derivou completamente enfim, de tudo, né? Né? naquela pipeline conspiracionista, extrema-direita, homofóbica, etc., anti vai a tudo, tudo o que se pode desejar, só que não. Um, e, e esta semana também decidiu se dar entrevistas à própria da RTE a dizer que a televisão é um concurso de chacha, que realmente não, não vê como é que é. Uh, se é válido cantar por cima de, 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 de Karaoke, como ele chamou, que é um concurso que não tem credibilidade, etc. Tudo isto enquanto concorre para o mesmo concurso. Né? Temos isto a acontecer. Que, que, já, que já é bastante. Já é, bastante, já, já é, bastante. Já é muito. <laughs> e depois temos canções mais genéricas, porque não poderíamos de todos estar nas ilhas de Irlanda e Reino Unido sem ter canções genéricas a ser consideradas para o que que seja, na Eurovisão. Uh, e depois temos possivelmente uma ou duas pérolas que, que, que só temos, no caso de uma delas, só temos um certo, e depois temos a Connelly que, que temos apenas uma demo, portanto, pode, sempre pode funcionar ao vivo ou não. É com a mistura final com Midnight, Summer Night, que ainda assim acho que é a única canção que pode salvar a, a honra do convento. Se, se as condições estiverem lá. Se a mistura final funcionar, se a atuação havia funcionar e se o público irlandês não decidir dar uma de Troll e mandar o Johnny Rotten, que eu não sei como é que seria Meu ter alguém assim na Eurovisão. Pronto. Bom, já mandaram o franguinho, né? Então. Até o Dustin the Turkey era mais interessante e mais válido. O Dustin the Turkey não é problemático. Pois, o Dustin the Turkey não é fascista. O, o Dustin the Turkey é só um peru. É só um peru fantoche que. Pronto. Uh, mas o, o Linden é. é, é era é pior. Leiden, whatever. É pior. É, é, é tudo isso. É. E nós não merecemos. Uh, a delegação irlandesa precisa imediatamente de ceder lugar à TG guerra a emissora em língua irlandesa, também na televisão adulta. Urgentemente. Porque a RTE, mesmo esforçando-se, supostamente. Está uh, a fazer pouco de nós todos. Está <laughs> tá a fazer troça do público irlandês, do concurso e da fandom. Porque não se pode. Isto é o que conseguiram escolher mesmo tendo a abertura às submissões dos cantores, dos músicos do país. Ou as submissões eram todas horríveis. Ou realmente não há, ou, ou realmente há, há muita autossabotagem a acontecer e, e realmente estão a. estão a. estão a ser troça. Como é que podem mandar alguém como o Rotten para o MNF? Era visível. Não. É, a, ter, a terceira. Assim, a a autossabotagem, mas tem outra hipótese, né? De que essa comissão selecionadora também. Ela, ela é o problema. Se calhar. Pois, é, temos isso. E, portanto é horrível, <laughs> é horrível, realmente não sei. Já basta o facto de não ser uma NF normal, já basta ser uma rubrica no late show, que está bem que é um programa bastante visto, mas ainda assim não é um programa próprio, é uma rubrica no fim da noite, já basta tudo isso, já basta a falta de interesse de investimento, já basta a falta de, de, de condições de produção quando, é, quando a rubrica cheia e pronto, e temos isto. É a minha opinião, eu realmente uh, o melhor cenário seria a Connolly ganhar, mas de resto não sei se vai acontecer. Uh, alguma de vós viu, ouviu as canções que estão no concurso? Algumas estão disponíveis completas, outras ainda não. Portanto, é eu... claro, também também isso é, é complicado. É, Também tem essa parte, né? Um, eu ouvi um, e discordo. Não acho que a Connolly seja melhor. Eu acho que o Adi é a única Adji. opção. Mas, é, mas você comentou que Midnight Summer Night é uma demo, então talvez seja por isso que eu não tenha gostado. É. Então, é isso. então talvez seja isso. Porque é. eu tava falando é. pra Caro eu olhei, eu ouvia, são seis canções, duas, ok, que seria a, a e talvez da Connolly hum. uh, duas com produção ruim, hum. e duas com produção preguiçosa ou seja é. podem ser só demos mesmo tipo a música do tem um tem um rap eles fizeram mas ele... sabe aquela é o, é o do k do and andy não seja lá quem for você sabe quando a pessoa faz um rap e a única coisa que faz é botar uma batida no fundo e só isso Is e yeah. nada mais essa é, é a música e para mim eu, eu assim talvez a gente faça para isso em outros ambientes mas isso é uma seleção para o vision yeah. Sabe? E a gente teve um rap que ganhou o Eurovision no ano passado, então não há desculpa. Hum. Exatamente. Não há desculpa. Não. Sabe? Então. Mas se você. Tá... Talvez seja um demos. Vamos ver. Uh... O vencedor do Eurovision não está nessa situação. É isso. Não, não tá. Irlanda, né? A que ponto chegamos? sim Irlanda é é Sophie Lennon, gente. Sophie Lennon cantar. Não, pode, uh, uh, pode submeter a uh, Solas, né? Da sua filha no Jesk Tá Ah! <laughs> <Tava> lendo <laughs> Solas, né? Foi Então, de depois, falando então. em Jesk o que o Fábio falou, eu acho mesmo que tá na hora da, da RT e a outra emissora que eu não consigo falar o nome, da emissora de língua irlandesa, trocarem. Tipo, a RTE fica com o Jéssica e a outra fica com, com o Esk. E não o Shakespeare, sabe? Porque não tá funcionando, porra. Pro lado da RTE, vamos deixar isso bem claro. Sim. Pro é. lado da RTE. É. Vamos é. ver se dá alguma mútua. Porque agora a Sofia tirou quarto lugar no Jéssica, que foi o melhor resultado da Irlanda no Jéssica ever. Uhum. É. Ela arrasou. Ela arrasou. O é. mesmo duelo. É, pois né? Agora, gente, é assim, duas adolescentes doentes cantaram melhor do que eu cantaria em qualquer dia bom da minha vida. Eu me sentia assim, <laughs> eu falei assim, é gata, trabalhe, porque trabalhe Rita, é isso aí. <laughs> não, mas como duas, tinha no mínimo três, a Sofia, a Chanel e a. Não, mas uma delas não cantou. A Freia, não, a Freia cantou. A Freia tava doente. doente também. A Freia tava doente e cantou. A Sofia uhum. estava Doente cantou. E a terceira não tava em condições de ir ao palco. Então usaram o... Não, não, não. A o Chanel, filme. a Chanel da Itália, ela estava doente também. Ah, eu não sabia. Por isso que ela não eu fez não o, o Whistle Note. <laughs> ah, eu não sabia que ela tava doente também. Eu achei... É. Ah... Mas Também, é. pronto. É isso aí. Apesar do bulismo, ela foi lá. Apesar do bulismo. Não bulismo. Não bulismo. <laughs> Esse... Gente... Eu só queria fazer um último comentário a gente encerrar, porque as é, tá tudo é. acontecendo ao mesmo tempo agora. Então uhum. aí, tem as músicas. As músicas do MK estão saindo agora. Já tem duas, uhum. mas não vale a pena comentar. <risos> <risos> um, não, não, enfim. Mas é que teve. Estão saindo as músicas do, do PIN, do Pabandão, Sim. Eles, não, Pabandão! E, que o Pabandão tem essa coisa que eles adicionam, e daí mandam os artistas só. Oh, vocês lançam quando vocês quiserem A, vindo cantar no dia tá tudo tá bem. tudo bem Lancem quando as músicas quando vocês derem na telha ah, acho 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 interessante né liberdade para os artistas né nós, uh -huh. nós que lidemos nós que, nós que lutem né uh... é, eu, eu eu acho um pouco problemático porque tipo artistas com menos recursos ah não tá e tal, pois é gera, gera um... Gera uma, uma regra, uma Música régua de... desigual Música ali. De... É, porque a questão toda de, da emissora lançar todas as músicas ao mesmo tempo é que é um canal oficial visibilizando todo o certame uhum. ao mesmo tempo. O que acontece uhum. dali para frente realmente é, pode acontecer. Mas, tipo, esse passo oficial foi dado pela, pela Broadcaster. Então, eu gosto disso. E aí, cada artista vai defendendo a tua proposta, né? Mas agora, o próprio artista ser responsável por apresentar a proposta uhum. ao, ao, ao bel prazer, sem nenhum tipo de é, de, de regra que estabeleça uhum. tipo, até quando, isso eu acho bizarro uhum. talvez não haja recursos por parte da Broadcast de investir nisso, enfim, mas o motivo que, que eu estou falando isso é que saiu uma, pelo menos uma uhum. música do Pim, que chama-se, acho que eu até te mostrei, que foi da Petúnia chama-se uhum. Love of My Life ah, você me mostrou, é E eu chorei na primeira ouvida. E eu vou falar que os meus sentimentos também acho que pode ganhar o Eurovisão. E... Falei. Você ouviu aqui de back a doida das baladas. Porque foi impactante. E impactante na primeira ouvida. É, não, não me impactou. Eu sei que você não gosta, você não gosta de balada. Eu balada. <laughs> acontece. Mas é isso que eu queria falar, que queria deixar registrado. É, deixar registrado. Então, estejam atentos aí, ouvintes. bandão está... Petúnia. A é Petunia. Petunia, Love of My Life, mas as, uh, músicas do Pabandão podem surgir <laughs> a qualquer momento. <laughs> Keeps you on the edge of your seats. <laughs> é, any time, any moment now. É isso. Fábio, considerações finais para o nosso episódio de hoje? Considerações finais, então, para citar ou parafraseando a Trixie e a Kátia quando they like to watch, temos de tudo. Temos de dama, temos amor, <laughs> temos romance, temos peripécias, plot twists e, enfim, no fundo, não podem perder, não é? <laughs> é acho que o tema deste ano é Everything Everywhere at All the Same Time, time once. Realmente, o planeamento geral está muito concentrado <laughs> ao mesmo tempo e espero que realmente tenhamos um bom ano, pelo menos. E, não esquecer, temos Allocation Draw final do mês, 31 de janeiro. Ah, é verdade. Allocation Draw no final do mês. Yeah. É, sobre Everything, ever All at Once dessa temporada de NFs, esquecemos de um dos fatos mais evidentes, que é... Nós teremos um hiper sábado, dia 11 de fevereiro, com mm. sete fucking NFs acontecendo. Na mesma mm. noite a maior parte delas ao mesmo tempo, uhum. com exceção de duas, Sanremo e ah, já Sanremo e outra, mas enfim, é, mas nós como já é de casa, se você ouvir esse podcast, nos segue nas redes sociais, você sabe muito bem qual NF. Nós vamos ver. No dia 11 de fevereiro. <laughs> se eu disse Sanremo é. é porque vai ser Sanremo. <laughs> Uh, e claramente, as... pelo que já ouvi, não será a Croácia. Claramente. Uh, ah, eu não ouvi as músicas. Pois sacando. temos Dora, enfim. <laughs> Nossa, já tá tudo. <laughs> é, tá, tá difícil. <laughs> tá difícil. É isso, gente. É... Eu deixei para falar no final, mas então a partir de agora o Eurobafos não transmite mais ao vivo. Nós gravamos nossos episódios ao vivo e só publicamos. se Vocês seguem no YouTube e no feed. E uh, uma coisa que não muda é: não aparecemos quando podemos. É isso. Eu não fiz as minhas considerações finais. Calma, você já vai fazer. <risos> Agora. <risos> <risos> Bom, a primeira é: Assistam Everything Everywhere All, at Once, que é um ah, filme. O filme, no caso. Que é um até. filme é. incrível. É um filme eu assisti no cinema, graças à minha Santa Cher. E foi a melhor decisão que eu tomei em dois Eu assisti no avião, na telinha de avião. <risos> <risos> não foi tão legal quanto ir no cinema, porém. Você ainda sentiu o impacto. Ah, sim. É. E eu, a minha última consideração é que eu estou. Tenho. Tipo, gut feelings, intuições de que esse ano vai ser um ano bom. Okay. Eu estou Eu achei que começamos bem com, o Crânio Alba, com as músicas da Ucrânia e da Albânia. Talvez não agrade a todos, talvez não sejam vencedoras, mas eu acho que em termos de hall de canções, canções que eu gosto. Performances que eu gostaria de ver num show, acho que sim. Ok. Então. E eu acho que, ainda que algumas NFs tenham meio que. caído um pouquinho, eu acho que elas ainda trazem opções que é o que é o mais importante o importante é haver opções é. tendo <laughs> uma já já sabe? tendo opções a gente está feliz então eu estou é, estou confiante que teremos um ano bom é isso muito bem é... ai, ah, esqueci redes sociais Beck já Beck no Instagram e Beck underscore Daniel no Twitter porém não uso nenhum dos dois <laughs> O Instagram está Instagram tá voltando aos uns um pouquinhos. É, mas é só porque ela está viajando, depois ela some de novo. Fábio. Então arroba fábio atfabiamerbarbosa.com no fédiverso. Ah. Ah! <laughs> e, e pronto, tem contas no Instagram e no Twitter, por enquanto, mas não uso nenhuma das duas neste momento. É. Cairo. É, mais fácil, Link Tree, Cairo Braga olha, ela tem muitas redes não, não é nem isso, é porque tipo eu realmente tô abandonando o Twitter, não tô mais divulgando hum. e eu... qualquer coisa é arroba caribraga arroba Braga.com. é um pouco longo então vai lá no linktree que tem o link do meu mastodon é, eu pretendo manter a única rede social corporativa pelo momento, pelo momento pelo Instagram, mas também não esperem influencer things e posts diários <laughs> não, simplesmente não esperem isso é, mas enfim, Linktree barra Caio Braga e para acompanhar o Eurobafos nosso feed está disponível em todos os agregadores de podcast uh, aplicações, spotify e etc ou em Linktree Eurobafos, Eurobafos sempre com PH para também saber os links todos que vocês precisarem e uh, é isso, aparecemos quando podemos é hum. Talvez pelo menos uma vez por mês. Não sei. Vamos ter essa conversa ainda. <laughs> mas, mas é isso. Quando der. Quando der. Não, não, não. É que quando der é um pouco é, laissez-faire. É, aparecemos quando podemos. né Ai, é gente. Isso. Já fala quando der. <laughs> quando der. Quando der. É isso. Tenham um bom 2023. E uma boa temporada Eurovisiva 2023. E boa sorte para acompanhar todas as novidades que estão aparecendo literalmente a todo minuto. É isso. That's true. Beijo. Beijos. Beijos. Tchau, tchau.